Boa noite a todos. Dia 30 de agosto, mais uma sessão plenária, Câmara Legislativa de Tanguá. Peço primeiro a secretária que faça a chamada dos senhores vereadores. Adalton Souza, Alfredo Marins, Aline Pereira, Delson Franco, Felipe Carvalho, Gilmar Cordeiro, Derlan Rodrigues, Leandro Ferreira, Leonardo Oliveira, Márcia Matos, Miller Abreu, Sérgio Gonçalves, Valdemir Gomes. Após chamada feita, havendo número legal, declaro aberta essa sessão. Peço primeiro à secretária que faça a leitura de um trecho bíblico. Fiquemos de pé. Salmo 125. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Peço ao segundo secretário que faça a leitura de um artigo da nossa Lei Orgânica Municipal. Trecho da Lei Orgânica Municipal, artigo 22. Compete ao município suplementar a legislação federal e estadual no que couber e naquilo que disser respeito ao seu peculiar interesse, visando adaptá-la à realidade e às necessidades locais. Peço à primeira secretária que faça a leitura da ata da sessão anterior. Peço licença para tirar a máscara, fazer a leitura da ata. Aos 26 dias do mês de agosto do ano de 2021, nesta cidade, Tanguá, estado do Rio de Janeiro, às 19h05, sob presidência da vereadora Aline Pereira, após chamada feita pelo primeiro secretário, havendo o número legal, declarada aberta a reunião. Compareceram os senhores vereadores Aline Pereira, Adalto Souza, Alfredo Marins, Nelson Franco, Gilmar Cordeiro, Leandro Ferreira, Leonardo Oliveira, Derlan Rodrigues, Miller Abreu, Márcia Matos, Sérgio Gonçalves, Valdemir Gomes. Não compareceu o vereador Felipe Carvalho. A seguir, o primeiro secretário lê um trecho bíblico em Salmos 19, 8, o segundo secretário, o artigo. Da lei, artigo 105 da Lei Orgânica Municipal, lida a ata da reunião anterior posta sob discussão, aprovada por unanimidade do expediente, constou o seguinte projeto de lei de autoria do vereador Alfredo, que institui campanha permanente de prevenção ao combate de câncer de mama e câncer do colo do útero no município. Projeto de lei da vereadora Aline, que institui auxílio refeição para servidores do Poder Legislativo do município de Tanguá. Requerimento da vereadora Márcia Matos ao prefeito, requerendo informações sobre a clínica escola do autista. Indicação do vereador Alfredo, indicando criação de núcleo de assistência social que atue junto às forças de segurança em caso de conflitos familiares. Indicação do vereador Delson ao prefeito, solicitando a construção de quebra-molas ao lado do Colégio Estadual Antônio Francisco Leal, sugerindo a construção de uma calçada com acessibilidade que vai do antigo posto de combustível em frente ao viaduto até a Secretaria Municipal de Educação, solicitando que proceda a retirada de entulhos e galho na Rua 16 da Vila Corte, juntamente com varrição das ruas. Indicação do vereador Sérgio Aguiar, o prefeito, objetivando as seguintes providências através da Secretaria de Obras: patrulhagem na estrada de Ipitangas, Rua da Igreja Assembleia, no Pinhão, até Cancela Preta. Patrulhagem na rua Ari Novais de Abreu, no Pinhão. Em tema livre, usa a tribuna o vereador Miller e expõe o que está fazendo na próxima reunião. Uma solicitação ao prefeito para que o mesmo firme um convênio com a Pestalozzi de Tanguá, conforme conversado com a secretária Zimara, não pode ficar sem esse convênio, visto que o mesmo não foi renovado pelo governo anterior. E que também fará um projeto de lei em que os supermercados do município não cobrem mais as sacolas. Fala do pedido de troca de lâmpada na rua Ribeiro de Almeida, na Posse, em frente à oficina do Marcilei. Fala do time Gonçalense, o antigo time Tanguá Esporte e Cultura, que conquistou o campeonato Corcovado. Na tribuna, o vereador Adalto tece comentário a respeito das obras realizadas no município,
como as calçadas da Rua 11 na ampliação, a qual parabenizo o vereador Delso pela indicação e ao deputado. Parabenizo a Secretaria de Obras e Meio Ambiente pelo apoio junto à comunidade de Dux, que esteve na rua paralela BR, onde muitos dizem pertencer a Itaboraí e os eleitores são de Tanguá, onde há muito tempo não era feito nada, e conversando com o prefeito, que concordou que ali tem seres humanos, independente de arrecadação de impostos, enviou uma equipe e atendeu a sua solicitação, creio que essa semana irá concluir o trabalho, que deve se esquecer as brigas e servir a população. Agradeço o trabalho realizado próximo à oficina de Eugeni. Informa a população que, conforme conversa com o Dr. Vitor, coordenador da Policlínica, o qual já fez o fechamento do quadro de pediatras e terá todos os dias pediatra para atender as crianças do município. E ainda lucida sobre os pedidos de quebra-mola para a rua João Dias, próximo ao cemitério, e que está aguardando o asfalto quente chegar para fazê-lo. Fala do pedido feito da dona Madá, relativo a um valão e a caixas pluviais na rua 22 e 23 da ampliação, que está alagando as casas e que estará indo para verificar e levará para a secretaria competente para realizar o serviço. Na tribuna, o vereador Leonardo fala do orgulho de estar vereador nessa casa. Solicita ambulância 24 horas para Dux, visto que a população não pode ficar sem esse serviço. Solicita a reforma do PSF Centro 2, que se trata de dinheiro público, o qual não pode ser desrespeitado, e solicita ainda a revitalização da nossa ciclovia, a qual solicitou desde o início do mandato, que se encontra mal iluminada e suja. Na tribuna, o vereador Sérgio Aguiar fala da visita que fez com o deputado estadual Coronel Salema e seu assessor Leandro Siqueira ao gabinete do prefeito para tratar de assuntos de interesse do município relacionado com o esforço do policiamento, redução de alíquota de imposto, fruto de Estado, Alerge e município. Parabenizo o prefeito Rodrigo pelo intercâmbio e aliança, e quem ganha é o povo. E também ao governador do estado, Cláudio Castro, que tem sido generoso com o nosso município. Fala da privatização da SEDAI, que estará liberando 28 milhões para a cidade de Tanguá, e agradece a parceria. Deixa claro que havia uma matéria ser liberada hoje, mas não foi possível, visto que precisava do procurador, mas ele não veio à casa. Na tribuna, a vereadora Aline lamenta a morte da professora Crislaine Medeiros, deixa suas condolências à família. Deixa claro com relação à questão da procuradoria, a qual não houve nenhum acerto de horário com o mesmo. Todos sabem que ele está sempre presente na casa, mas que se faça contato prévio. Fala do Diário Oficial Eletrônico da Casa, que há algo mais rápido na propagação das informações. Fala do projeto de lei que define o auxílio à alimentação dos servidores efetivos da casa e que, inclusive, dará prosseguimento ao plano de cargos e salários também. E que os direitos deles são garantidos. Convida os vereadores a participarem de perto. Agradece o vereador Adalto pela informação da pediatria. Na ordem do dia, em segunda discussão, projeto de lei de autoria do Executivo, que autoriza o Poder Executivo a abrir crédito adicional suplementar por anulação de dotação ao Orçamento Geral do Município no valor de R$ 50.000 em favor da Secretaria Municipal de Assistência Social. Autoriza o Executivo a abrir crédito adicional suplementar por anulação de dotação ao Orçamento Geral no valor de R$ 37.080 em favor da Secretaria de Assistência Social. Autoriza o Executivo a abrir crédito adicional por anulação de dotação no valor de R$ 37.500 em favor da Secretaria de Assistência Social. Autoriza o Executivo a abrir crédito adicional por anulação de dotação ao Orçamento do Município no valor de R$ 209.465,18 em favor da Secretaria Municipal de Agricultura. Autoriza o Executivo a abrir crédito adicional suplementar por anulação de dotação ao orçamento do município no valor de R$ 309.927,93 em favor da Secretaria Municipal de Meio Ambiente. Em votação, os projetos foram aprovados por unanimidade. Em segunda discussão, projeto de lei de autoria do vereador Alfredo, que determina no âmbito do município sobre a fixação de cartazes informativos com o contato do Conselho Tutelar e Delegacia Especializada em Crime contra Crianças e Adolescentes, no que especifica. Dispõe sobre a divulgação dos dados dos conselhos municipais na página oficial da Prefeitura e Câmara Municipal na internet. Em votação, aprovada por unanimidade. Primeira discussão, projeto de lei de autoria da vereadora Márcia Matos, que dispõe sobre atendimento de animais doentes, abandonados ou de propriedade de pessoas carentes através do convênio a ser firmado
com clínicas veterinárias particulares. Institui a criação de uma central de emprego para pessoas com deficiência. Em votação, aprovado por unanimidade. Em primeira discussão, projeto de lei do vereador Miller, que incentiva a realização de seminário antidrogas, em período determinado pela Secretaria Municipal de Educação, no âmbito do município. Em votação, aprovado por unanimidade. Em discussão, projeto de lei do vereador Alfredo, que dispõe sobre a criação do relatório mulher no âmbito do município. Em votação, aprovado por unanimidade. Na explicação pessoal, usa a tribuna o vereador Miller, comenta sobre a reclamação de algumas pessoas na live da sessão da casa, referente à falta de copo descartável no posto do Bandeirantes 1, que comunicou ao secretário de saúde, que imediatamente resolveu o problema. Sobretudo, pede mais zelo dos responsáveis por essa questão, se precavendo com relação a abastecer e não deixar faltar, porque no almoxarifado existia o produto. Expõe que fará uma indicação para que a Secretaria de Meio Ambiente compre um caminhão para recolher as podas das árvores, visto que o caminhão de iluminação é o mesmo que faz as podas e acaba sobrecarregando e deixa o trabalho mais lento. Inclusive, falou com o secretário Bernardo, que informou que já existe um processo em andamento. Parabenizo o governo e o vereador Delson pelas concretagens nas calçadas na Rua 11 da ampliação. Que o serviço se estenda para mais bairros. Destaco o secretário Reginaldo Serrano, que representou o município no evento do governo do estado, que visa fomentar a prática do turismo em todo o estado do Rio. Fala do anúncio do prefeito sobre a volta do casamento comunitário. Na tribuna, o vereador Leonardo comenta que a nossa cidade vive refém da empresa de ônibus Rio Ita. Fala da proposição que fez há mais de 2 meses e a mesma não respondeu, e que ainda indagou sobre a redução de horário dos ônibus, que utilizou o transporte e viu que há superlotação dos mesmos, com pessoas sendo transportadas em pé e muito próximas, uma das outras. Em que todo município existe garagem desta empresa, porque Tanguá não tem. Ficam aqueles ônibus aglomerados na Vila Corte, no meio da rua. Fala do desrespeito da empresa aos funcionários que ficam amontoados dentro de um bar. Até agradece ao proprietário, caso contrário, os mesmos estariam em relento. E também os motoristas com dupla função. Sugere convocar o representante da empresa. Que há necessidade que a empresa faça uma garagem, que se sabe que isso vai gerar emprego. Em a parte, a vereadora Aline expõe que o governo já deu um terreno para a construção do mesmo no bairro do Minérios. Concluindo, o vereador Leonardo lamenta que os cultos religiosos terminam e que já não tem mais ônibus. Foi solicitada informação a um funcionário que disse não saber informar. Em a parte, o vereador Miller fala sobre o desrespeito aos motoristas pela dupla função que realiza e ainda corre o risco de vida por ter que ressarcir o que for roubado. Na tribuna, o vereador Sérgio pede à presidente que o procurador esteja na Casa Legislativa nos dias de reunião e que pela segunda vez percebe que o mesmo não se encontrava na casa. Na tribuna, a vereadora Aline Pereira fala da ausência por 2 vezes do procurador, reclamada pelo vereador Sérgio Aguiar, e expõe que as reuniões, já iniciadas desde fevereiro, comentam que o problema do transporte público nesse período de pandemia, porque houve o acréscimo do transporte por aplicativo e carona compartilhada, contudo, traz uma crise à parte ao setor, mas a empresa que detém o monopólio tem que apresentar ao público que ela atende, de fato, o município, ter um raio-x desse público para justificar ter cortado esse horário. E que o Executivo já havia ofertado um terreno para esse, no ponto final, que chegue ao bairro do Minérios, a fim de desafogar a área próxima à Escola Manuel Noves. Mas se levar o asfalto, não vai durar 6 meses, porque ônibus transitando em cima do asfalto o tempo inteiro vai se quebrar. Então, tem vários problemas que precisa realizar. Fala das obras que ficaram do governo anterior em andamento, no bairro Bandeirante 2, que precisam ser retomadas. Cita sobre a importância dos vereadores estarem nas ruas para informar o que está acontecendo. Em a parte, o vereador Delson comenta que esteve com o Gabriel, que informou que essas obras do Bandeirante 2 estão paradas desde julho do ano passado, mas que já está tudo pronto para retomar as mesmas na semana que vem. Concluindo, a vereadora Aline expõe que existem obras a serem realizadas, serem finalizadas naquele bairro, como a creche, que vai gerar vagas para os nossos munícipes.
expõe que a educação infantil do município é excelente e a equipe faz um trabalho maravilhoso. Na tribuna, o vereador Gilmar comenta sobre o casamento comunitário, que estará de volta, e um projeto do ex-prefeito Carlos Pereira, e que esteve junto a ele até 2014, apoiando aquilo que foi bom para a população de fato. Tem que retomar. Muitos se casaram naquela época e depois de 8 anos se retorna. Parabenizo o vereador Leandro de Duque, parabenizo o senhor Leandro de Duques, que hoje é diretor do saneamento. Precisou do mesmo, que não mediu esforço para lhe atender, resolveu o problema e muito tem feito pela nossa cidade, assim como o senhor Emerson, que faz a limpeza dos galhos. Fala do grupo do prefeito Rodrigo Medeiros, que está trabalhando na gestão e fazendo um bom trabalho. Mas existem pessoas que queriam ganhar para ficar em casa. O prefeito não aceitou e agora o rapaz fica criticando o governo pelos cantos da cidade. Nada mais havendo, encerrada a reunião, marcada a próxima para o dia 30 de agosto, às 19 horas, para constar lavrada a presente ata, qual vai assinada na forma da lei, Câmara Municipal de Tanguá, aos 26 dias do mês de agosto do ano de 2021. Em discussão, a ata da sessão anterior. Em votação, os vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovada. Quero agradecer a presença de todos, nosso plenário, e pedir a nossa primeira secretária que faça a leitura do expediente. Decreto número 105 do gabinete do prefeito, que declara ponto facultativo na data que menciona e dá outras providências, em virtude do feriado de independência do Brasil, em 7 de setembro, ponto facultativo no dia 6 de setembro, segunda-feira. Ofício do gabinete do prefeito em resposta ao requerimento número 554 do vereador Felipe. Resposta ao vereador Valdemir Gomes sobre a construção de uma quadra esportiva no bairro da Mangueirinhas. Resposta ao vereador Leonardo sobre a construção de calçada entre a ciclovia e a linha férrea. Vereador Leandro sobre tapagem de buraco localizado na rua Professor Darcy Ribeiro, em frente ao Aras. Vereador Sérgio, através da Secretaria de Meio Ambiente, limpeza na rua 17, lote 85. Decreto número 105, reformula a comissão designada pelo decreto número 64, de 27/11/2018, para a elaboração do Plano Municipal de Mobilidade e Acessibilidade Urbana em exigência da Lei 12.587/2021. Decreto 106, reformula o Decreto 63, de 11 de setembro de 2019, que nomeia o Comitê Gestor de Iluminação Pública. Em resposta ao vereador Felipe, onde ele solicita a visita técnica de um profissional na rua 69, no Bandeirante 2. Vereador Felipe, sobre lâmpada queimada na rua Dulce Lopes Garcia. Vereador Delson, sobre a colocação de quebra-molas na extensão da Alameda 2. Vereador Felipe, recapeamento asfáltico na rua 1º de Janeiro. Requerimento da vereadora Aline, requerendo informações acerca do andamento da obra do posto de saúde Bandeirantes 1. É dever do Poder Público oferecer um serviço de saúde gratuito e de qualidade para a população. Tal encargo só se concretiza efetivamente quando o Poder Público investe na estruturação e manutenção das unidades de saúde. Posto de saúde do Bandeirantes 1 encontra-se com a obra paralisada. Por isso, essa parlamentar gostaria de obter informações acerca da referida obra diante do exposto, objetivando melhor o sistema de saúde municipal. Aguardo a resposta clara e objetiva. Indicação da vereadora Aline, indicando a realização de um concurso de redação entre os alunos da rede municipal de ensino. Apesar da atual pandemia ser classificado como uma emergência global em saúde, seus impactos se estenderam para outros setores, como a educação. Em nosso município, a suspensão das aulas presenciais é intempestividade da gestão anterior para promover a implantação de suas aulas remotas e o fornecimento de apostilas, que enfraqueceu o vínculo entre alunos e as escolas. Por isso, julgo essencial a realização de atividades, objetivando reduzir o afastamento entre estudantes e o poder público. Logo, uma competição de redação seria algo apropriado para o atual momento, pois estimularia a escrita. Seria um meio eficiente para os alunos se expressarem e unir a comunidade escolar.
Diante do exposto, solicito o atendimento dessa indicação. Também da vereadora Aline, indicando a criação de uma feira permanente de vendas de produtos locais no município. Nossa cidade possui excelentes agricultores e artesãos talentosos, porém, eles possuem dificuldade para comercializar seus produtos entre o município. Logo, julgo viável a implantação de uma feira municipal permanente para a exposição e venda dos produtos locais. Tal garantirá que os munícipes e turistas possam ter acesso diário aos produtos agrícolas e aos artesanatos verdadeiramente tanguaense. Diante do exposto e objetivando fomentar a economia e o turismo da nossa cidade, solicito o atendimento dessa proposição. Vereadora Aline, indicando limpeza do valão na rua 22, na ampliação. A presente indicação objetiva atender demanda apresentada por uma residente da referida localidade, pois, segundo a mesma, o valão encontra-se com lixo acumulando a vegetação excessiva. Diante do exposto, solicito atendimento urgente dessa proposição. Vereador Adalto, encaminhando moção de aplauso ao ilustríssimo Rafael Melo, atleta e competidor, também professor de jiu-jitsu em nosso município. A presente honraria vem reconhecer e parabenizar o senhor Rafael Melo pela conquista do Campeonato Sul-Americano de Jiu-Jitsu no dia 22 de agosto, em um evento internacional, onde ele representou muito bem a nossa cidade. Como professor, Rafael desenvolve um belo trabalho em nosso município, com crianças, jovens e adultos, que através da prática do jiu-jitsu vem encontrando na modalidade a força e energia para vencer em tempos tão difíceis. Em reconhecimento a essa conquista, tendo visto a importância dos serviços prestados à população e os resultados positivos no cumprimento de suas ações, sinto-me honrada em homenagear esse nobre cidadão. Projeto de lei do vereador Alfredo, que institui o programa Horta Comunitária no âmbito do município de Tanguá. Também do vereador Alfredo, dispõe sobre a obrigatoriedade de colocação de caixas receptora para coleta de medicamentos vencidos ou não utilizados nas farmácias, drogarias e estabelecimentos do município. Indicação do vereador Delcio, solicitando que determine ao órgão competente a poda de galhos na rua Teófilo Bernardo, esquina com a rua João Batista Cafro, em Vila Cortes. Moradores do local procuraram esse vereador para que pudesse solicitar ao executivo a referida indicação. Do vereador Felipe, ao comandante da Guarda Civil Municipal, o senhor Wesley Lopes, que determine com máxima urgência a permanência diária de um guarda em frente à agência dos Correios no centro. Cumpre esclarecer que a presente indicação visa atender a reivindicação da população, tendo em vista que vem ocorrendo muitas colisões entre veículos e motos próximo ao semáforo. Ademais, muitos motoristas não respeitam o semáforo e invadem a faixa de pedestre, colocando em risco a vida dos transeuntes. A aprovação da referida indicação é de suma importância, visto que a presença de um guarda municipal certamente coibirá a ação dos motoristas infratores. Projeto de lei do vereador Felipe, que dispõe sobre a obrigatoriedade das empresas concessionárias e permissionárias do serviço público de distribuição de energia elétrica, telecomunicações e outros serviços, realizarem o alinhamento e retirada dos fios inutilizados nos postes e de notificarem as demais empresas que utilizam os postes como suporte de seus cabeamentos em vias públicas do município de Tanguá e da outras providências. Indicação do vereador Felipe, juntamente à Secretaria de Obra, que providencie troca de lâmpadas queimadas na rua 69, no Bandeirante 2. Cumpre esclarecer que a presente indicação visa atender a reivindicação da comunidade local. Não se pode duvidar que o poder público tem a obrigação de oferecer um serviço de iluminação pública de qualidade no período noturno, pois tal medida de suma importância para promover a qualidade de vida da população e segurança pessoal e proteção ao seu patrimônio privado. Vereador Leonardo, junto à Secretaria de Obras e Meio Ambiente, que faça quebra-molas e manutenção da rede de esgoto na rua Joaquim Maia, no Pinhão. Através do nosso gabinete itinerante, nos foi informado que a rua acima citada, em frente à casa número 82 e 83, está cedendo, formando um buraco na mesma.
por parecer um problema como anilhamento da rua, seria de bom grado a realização desse serviço, já que com a prevenção temos menos riscos com problemas maiores. Nos foi solicitado também a construção de pelo menos 2 quebra-molas na rua, pois os carros estão passando em alta velocidade e, consequentemente, trazendo risco aos pedestres. Trazendo como objetivo o bem-estar e segurança da população, seria de bom grado a realização desse serviço. Vereador Leandro, indicando a limpeza do valão no bairro do Pinhão, começando ao lado do Colégio de Arina até a pista, na BR-101. Essa limpeza é muito importante para o fluxo de água e esse serviço deve ser feito com urgência. Além de limpar com máquina, é preciso também roçar algumas partes onde esta não consegue passar. Também do vereador Leandro, indicando troca de lâmpadas na rua Ipitangas, depois do sítio de Solange, em frente à casa de Carlos. Essa rua é muito movimentada e há pouco tempo houve assalto. A população tem se preocupado com a falta de iluminação na rua citada, razão pela qual esse serviço deve ser feito com urgência. Também do vereador Leandro, indicando que seja colocada uma proteção de ponte na rua Jobel José Cardoso, próximo ao posto de saúde do Pinhão. Alguns moradores estão reclamando dessa proteção que caiu. Está muito perigoso, principalmente pela quantidade de crianças que transitam pelo local. Projeto de lei do vereador Miller. Fica vedada a cobrança indevida de sacolas plásticas biodegradáveis por parte dos supermercados e estabelecimentos aos seus consumidores, observados disposto da Lei Estadual 8473 de 2019 e da outras providências. Indicação do vereador Valdemir Gomes, indicando a criação da Coordenadoria da Juventude no município. Esta indicação se faz necessária diante da realidade social que vivenciamos atualmente, decorrente da falta de oportunidades no ambiente familiar desestruturado. Assim, com a criação da Coordenadoria da Juventude, vai ser possível promover a formação dos jovens nas dimensões social, política e cultural, elaborar projetos que incentivem o acesso dos jovens ao mercado de trabalho, conscientizar sobre o uso de drogas e doenças sexualmente transmissíveis. Também promover a conscientização da juventude sobre seu papel de cidadão e sobre sua responsabilidade na construção de uma sociedade mais justa e igualitária. Vereador Valdemir, indicando a revisão de pintura e posicionamento das placas de sinalização na rua Manuel João Gonçalves, próximo ao supermarket. A presente indicação se faz necessária visando maior segurança aos usuários, já que as placas de sinalização estão com a pintura apagada e o posicionamento incorreto, comprometendo assim o entendimento das mesmas, causando transtorno, visto que os que ali estacionam podem sofrer penalidade. Também do vereador Valdemir, indicando que seja feita a pintura de uma limpeza geral no cemitério municipal. É necessário que seja feita pintura e limpeza geral no cemitério, buscando oferecer uma melhor estrutura para familiares e amigos de pessoas veladas no cemitério municipal. Também do vereador Valdemir, indicando a criação do programa Entulho Zero. A presente indicação se faz necessária devido à grande quantidade de lixo e entulho depositado irregularmente em logradouros públicos, terrenos baldios, entre outros. O descarte irregular do mesmo pode ocasionar entupimento nas caixas de captação da drenagem pluvial. É chamariz de insetos e roedores, gera insegurança aos que transitam pela via e acarreta pontos de alagamento, chegando até a comprometer residência. A proposta visa implementar uma reeducação e ações de conscientização sobre descarte correto de lixo e entulho, bem como as placas sinalizadoras e locais de coleta. Somente, presidente. Passemos ao segundo expediente. Encontra-se inscrito no tema livre, vereador Leonardo Oliveira. Boa noite, presidente, demais vereadores, ao público que se encontra presente no plenário e aos que nos assistem pela TV Câmara. Vim aqui essa noite mais uma vez, presidente, solicitar ambulância para Dux. Entendo perfeitamente
a possibilidade desse serviço. E venho aqui pedir ajuda do nosso presidente da Comissão de Saúde aqui da Câmara, que junto aos demais pares possa informar uma comissão e até o secretário de Saúde, sentar junto com o nosso próprio prefeito, para que ele entenda a possibilidade desse serviço tão necessário. Me preocupo muito, presidente, quando vim aqui solicitar toda noite, né, todas as sessões, esse serviço, é porque eu entendo a necessidade e a possibilidade real de acontecer, desse serviço ser atendido naquela comunidade tão carente. Outra solicitação nossa, é a de sempre, é a questão do PSF do 102. Não tivemos resposta concludente do referido à obra. Está ali um prédio excelente e espero ansiosamente que essa obra se reinicie e seja concluída para ser entregue à população. População tão carente, população do 102, grande, que é atendida ali, está sendo atendida aqui numa academia, não entendo que seja correto isso, nem para os profissionais que ali exercem sua função, quanto menos para a população que vai ali, né, que necessita desse serviço. E está uma obra tão grande, e eu espero que seja concluída mais brevemente, pela necessidade que ela, se não fosse necessário, talvez não seja feita, não tivesse sido concluída, se não tivesse sido feita, né? Começado, pelo menos. É uma pena, fico triste, como já disse na sessão passada, é dinheiro público jogado fora. Então, espero ansioso por uma resposta concludente e que se inicie, de fato, essa obra tão importante. E a outra solicitação nossa é a ciclovia. Entendo que será feita uma revitalização ali, até já fizemos pedido no início do período em que se encontramos, mas que se possa ser feita uma manutenção prévia. Se coloque lixeiras, se faça uma manutenção no piso, que já está todo quebrado, tem locais que estão os vergalhões aparentes, se enferrujar, e pior, se causar um acidente, se alguém tropeçar ali, presidente. Então, venho aqui solicitar ao nosso Poder Executivo que olhe com carinho ali a questão da iluminação, né? É muito precária, como todos sabem aqui, já pediram várias vezes, e acredito que todos os vereadores aqui já, né, são procurados por moradores, pessoas que usam ali da ciclovia. A questão da iluminação me preocupa muito, aquele cenário ali. Hoje, se você pegar um veículo, ou até mesmo a pé, presidente, sair daqui do Campo Tanguá até a Cibran, é sorte percorrer ali sem contar com a sorte, dá medo. Então, o poder público tem que agir, tem que estar presente nesses lugares, com uma ronda, ou até mesmo executando obras necessárias ali. Já foi pedido aqui pelo vereador Gilmar, né, que o município consiga um curral, né, vereador? Porque tem animais soltos na ciclovia. É um absurdo. Animais que sujam, animais que podem causar acidente. Então, temos que tomar atitude rápida para que a gente possa ter uma sensação mais agradável, que a gente se sinta melhor e mais confortável. Obrigado, boa noite. Fique com Deus. Agradeço ao vereador Leonardo Oliveira. Convido o vereador Miller Souza para fazer uso da palavra. Boa noite, presidente. Boa noite, amigos vereadores. Boa noite a todos presentes aqui na assistência e a você que também nos assiste pela TV Câmara, através da sua casa, do seu trabalho, enfim. Eu inicio minha fala hoje destacando aqui que na sessão anterior eu havia falado sobre a minha intenção de formalizar um pedido junto ao Poder Executivo em detrimento da realização de um convênio da Prefeitura de Tanguá com a Pestalozzi, mas é bom ressaltar de que a vereadora Márcia e o Alfredo também já fizeram, né? Então, em respeito aí
a atitude de vocês eu louvo, né, essa intenção. E é muito prazeroso saber que os pares aqui dessa casa comungam de forma igual, no sentido de colaborar com a população, com a sociedade tanguaense. Também destaco aqui que eu hoje vou estar aqui entregando as moções de aplauso para o Dr. Marcos Vinícius e Dr. Rodrigo de Oliveira, que fazem um trabalho de excelência à frente da PGM, né, Procuradoria-Geral do Município. E vou formalizar na próxima sessão um pedido também para que a Secretaria do Meio Ambiente, né, junto ao Poder Executivo, possa providenciar a aquisição do caminhão, para que o caminhão não fique se desdobrando, fazendo serviços de poda de galhos quando é solicitado pelo Meio Ambiente e de troca de lâmpada quando é solicitado pela Secretaria de Obras. Também quero parabenizar aqui o jovem Carlos Eduardo Ferreira, que, representando o município de Tanguá, nesse último final de semana, conquistou a medalha de ouro na modalidade de Karatê, no 4º Torneio da Amizade, no município de Magé. Então, eu queria parabenizar muito ao Cadu, né, um jovem de 14 anos, que, representando o nosso município em Magé, conseguiu a medalha de ouro. A modalidade é Karatê, mas existe uma modalidade em específico no Karatê chamado Kata. Então, nessa Kata que ele foi primeiro colocado, parabeniza o nosso jovem Cadu, orgulhando nossa cidade. Na sessão anterior, também nas redes sociais, eu cheguei a expor o meu desejo de nós obtermos a gratuidade nas sacolas plásticas, né, e biodegradáveis. Por conhecer a Lei 92/2018, esse foi um desejo que reacendeu em mim, né, para que esse repasse da cobrança da sacola plástica não seja destinado ao consumidor tanguaense. Entretanto, essa lei, esse projeto de lei, ele foi arquivado no dia 2/4/2019 pela Comissão de Permanente de Assuntos Econômicos, uma matéria que foi até designada pela senadora Rose de Freitas, do Espírito Santo. Então, nós temos uma lei estadual em vigência, 8.473/2019, em que, em seu segundo aqui artigo, né, ele estabelece de que os mercados tenham, sim, autonomia de poder cobrar, né? Não é obrigado a cobrar e nem não cobrar. Então, se eu fizesse o projeto de lei como eu tinha falado, que eu tinha intenção, estaria sendo inconstitucional, porque uma lei municipal, ela não pode sobrepor uma estadual, e uma lei estadual não pode sobrepor uma constitucional. Então, por esse motivo, infelizmente, eu não vou conseguir manter o meu desejo, né, até o seguinte momento, a não ser que essa matéria 92/2018 possa ser desarquivada, seja aprovada no Congresso Nacional e o presidente sancione. Obrigado pela oportunidade. Agradeço o vereador Miller Souza e convido o vereador Gilmar Cordeiro para fazer uso da palavra. Só para os demais vereadores, peço licença para me tirar a máscara. Quero cumprimentar a todos. Também quem está nos assistindo aí pela TV Câmara. E todos presentes. Senhora Presidente, demais vereadores, eu não fiz requerimento, que eu acho que tem muitas coisas que não precisa de fazer requerimento. O poder público, no caso, o Executivo, está de olho nas coisas do município, vem fazer um trabalho muito bacana, mas eu só quero lembrar que nós temos aí praticamente 4 meses para acabar o ano e nós precisamos, né, já se planejar para estar limpando os rios que cortam nessa cidade. Nós temos 4 grandes rios, né, que ele nasce em um lado e atravessa a BR-101 para o outro. Nós temos o Rio de Dux, nós temos o Rio do Pinhão, nós temos o Rio de Pitangas, nós temos o Rio também da Mangueirinha. Todos atravessam a BR, saem de um lado para outro. E nós sabemos que com o final de ano começa as chuvas fortes, né, as enchentes. E a gente precisa urgentemente de fazer essa limpeza para que nossa população não sofra de repente um alagamento, como já se teve aqui no município de Itanguá. Então, venho pedir aqui à Secretaria de Meio Ambiente que se programa junto com o governo, o prefeito, que possa já pensar em um meio de estar tentando limpar esses valões, que eu sei que vai ser de grande valia para o nosso município. A gente conhece Tanguá, a gente mora nessa cidade há anos e a gente sabe do que precisa. Então, eu vim aqui apelar, não fiz requerimento, mas vim aqui sim pedir
ao governo, Secretaria de Meio Ambiente, que possa já se programar para começar a limpar esses grandes rios que cortam nossa cidade. E os pequenos também, né? Nós temos um valão ali na Rua 11, Vila Corte, nós temos um valão lá na Apreensão também, e tem outros tipos de valões do município que precisa ser limpo, também um aqui do centro, que corta todo o centro aqui, aí ele passa aqui na loteria, né? Ali perto da lotérica ali, atravessa o centro, vai lá para o Bandeirante, vai também desaguar lá no Caciribu. Então é importante que a gente faça esse trabalho, adiantar esse trabalho, esse projeto de limpar rios. Sei que o prefeito tem um convênio também com o governo do estado, né, mas parece que as máquinas não chegaram ainda, que é o Limpa Rio, né, então a gente tem que correr atrás dessas máquinas para poder a gente conseguir adiantar esse trabalho. Então, presidente, por enquanto eu fico por aqui, só queria lembrar, sei que o secretário está sempre ligado aqui no nosso trabalho, acompanhando a gente pela TV Câmara, então o que a gente está pedindo aqui é que eles possam se programar para limpar os rios da nossa cidade. Obrigado. Agradeço ao vereador Gilmar. Convido o vereador Delson Franco a fazer uso da palavra no tema livre. Boa noite, presidente. Boa noite, vereadores. Boa noite a todos que nos assistem da TV Câmara. Na sexta-feira, uma moradora me ligou reclamando que estava com uma filha sentindo dor e precisava fazer com urgência um exame de sangue. Como todos aqui pelo município, nós vamos no laboratório Grion fazer esse exame, foi para lá que ela foi depois de ter ido no postinho. Chegando lá, funcionária do Grion falou com ela que só marcava para depois de 2 meses esse mesmo exame. Eu fui na casa dessa pessoa, peguei o exame, o pedido de exame, e eu mesmo fui no laboratório, no sábado de manhã. Chegando lá, a funcionária marcou para dia 29 de outubro esse mesmo exame, ou seja, 2 meses. Liguei para o secretário de saúde, Rodrigo, para perguntar a ele o que, que estava acontecendo. E o mesmo falou comigo que realmente isso estava acontecendo, ele estava marcando depois de 2 meses, estava alegando que ele estava passando o que ele tinha que fazer no mês. Bom, se ele está passando o que tem que fazer no mês, os moradores não têm nada com isso. Os moradores não têm nada com isso. Isso aí é problema dele com a Secretaria de Saúde. Ele tem que ir lá na Secretaria de Saúde, se portar o secretário e resolver se vai aditivar, se não vai. Agora, a partir do momento que ele tem um contrato no município, esse contrato, dizendo bem, é desde da outra gestão, tá? Ele já está no município em 6, 7 anos fazendo serviço, se eu não me engano. Então não é dessa gestão não, igual botaram aí na matéria não. Essa licitação dele é antiga aqui no município. Então, se ele tem compromisso com o município, ele tem que atender bem o povo. Ele tem que atender bem o povo. Se ele está recebendo mal ou bem, ele tem que ir lá resolver com a secretaria. Não é transmitir, não é passar para o povo que não tem nada com isso. Essa é a minha indignação, porque eu acho que tem que tratar bem o povo. O povo não tem nada com isso. Outra coisa, isso aí já passou, o prefeito está tomando as providências, acredito que, de repente, corte essa empresa e faça outra licitação, que é o correto, a partir do momento que a empresa está fazendo serviço aqui no município e não está ganhando dinheiro, não está se dando bem no município, de alguma maneira, dá vaga para outro. Dá a vaga para outra empresa, faz outra licitação, o importante é tratar bem do povo. Não está sendo feito, ela não está satisfeita com o que está recebendo, sai e entra outra, faz outra licitação, é muito fácil. Isso aí não tem o que ver. Outra coisa, o tempo está quase acabando. Eu recebi hoje de alguns moradores a reclamação
né? Porque aqui nós somos muito precários na questão de transporte, né? O transporte que nós temos aqui de van, elas vêm de Rio Bonito. Faz Alcântara, faz Rio, faz Niterói, a gente fica ilhado aqui, não temos, assim, temos a Rio Ita, mas, né, não funciona muito bem. Quando chega no meio do dia, deixa um pouco a desejar, as pessoas ficam em beira de pista, igual a gente vê aí, é dia de semana, é final de semana, as pessoas vêm com suas compras daqui e dali, param no meio da pista, muitas das vezes não pode entrar, agora que o Rodrigo está deixando entrar. Enfim, botaram um outro tipo de transporte aqui, que é a van. Vou passar um minutinho, tá, meu presidente? Botaram outro tipo de van aqui, de uma empresa JR. Mas me falaram hoje, estavam me relatando os moradores, que a passagem é mais barata, a passagem dessa de Rio Bonito para lá é R$ 5,50, ela é R$ 4,00. Ela passa por dentro de Itaboraí, né? Ela é uma empresa que ela está através de liminar. Mas enquanto tiver a liminar funcionando e puder rodar, é bom para o nosso povo. Para o nosso povo é ótimo. A hora que cortou a liminar, acabou. Mas enquanto estiver funcionando, a R$ 4,00, você bota aí. Pessoa que tem que trabalhar todo dia, economizando R$ 1,50 para ir e R$ 1,50 para voltar. Diga aí para mim, um minutinho. Então, quer dizer, eu acho que isso é economia para o pessoal. As vans de Rio Bonito, quando vêm, elas vêm lotadas. As pessoas têm que andar. Eu já fui motorista de van. Eu sei muito bem o que é isso. Eu sei muito bem o que o pessoal do Pinguá passa. Quando chega sexta-feira lá embaixo, a fila é imensa, porque não dá conta. Então, quer dizer, é um conforto para as pessoas, é economia para o nosso povo. Então, eu quero aqui estar pedindo ao nosso prefeito, vou estar conversando com ele, para poder ver essa questão dessas vans aí. Né? Parece que estão tirando, a guarda está tirando, parando o carro, tirando os moradores de dentro das vans, fazendo passar assim, mal-estar nesse negócio de tirando dentro de van. Então é uma coisa chata, né? Queria estar pedindo aí ao nosso prefeito aí para estar vendo isso com carinho aí, porque é uma coisa boa para o nosso povo aí, tá? Sem mais. Agradeço ao vereador Delson. Convido o vereador Leandro Machado para fazer uso da palavra. Boa noite, vereadores, demais que estão vendo, nos ouvindo. Vereador Adelso, essa luta é antiga do governo anterior. Na época aconteceu a mesma coisa também, a pessoa me procurou. Marquei uma reunião com o dono do laboratório Grion, a secretária na época, Tatiana. Ele disse que não tinha como resolver. Numa luta, numa briga, caiu para um mês, 20 dias, depois foi para um mês e pouco, e hoje continua a mesma situação. Mas eu quero só deixar aqui um recado sobre essa situação ao nosso amigo pastor André, sobre a matéria que você falou também, vereador, falando na matéria que o pastor André é vizinho do dono do laboratório Grion. E foi como a Vossa Excelência falou, vem há anos. Tinha também um convênio com outro laboratório Grion, mas tinha um péssimo serviço, então foi ficado no laboratório Grion. Aqui em Tanguá tem vários pastores, vários. E eu tenho amizades com o pastor André. Penso numa pessoa séria, uma pessoa de caráter. Uma pessoa séria de caráter. É pastor André. É até uma covardia colocar a pastora André numa situação dessa. Porque daqui a pouco os outros vê, acha que pastor André tem alguma situação a ver com o laboratório Grion, por ser vizinho. Se tiver algo errado, pode colocar o pastor André numa situação complicada. E vou falar, hein? Eu posso dizer que pastor André é sério. Ele está como vice ali, tem dado seu melhor. Às vezes a gente se encontra aí. Tivemos um vice anterior que ninguém via. Ninguém via. Não via ele trabalhando, não via eles nos órgãos públicos. E os vereadores, se andar nos órgãos públicos, você vê o pastor André lá trabalhando. E sempre foi a mesma pessoa. Antes da eleição, durante a eleição e agora estando como vice.
Então, esse é um recado em defesa do pastor André, porque existem muitos pastores que não prestam para mim, mas o pastor André tem o respeito de muitas pessoas em Tanguá e nunca fez politicagem da igreja, nem no pátio, e nem nunca fez politicagem sendo pastor com membro. Isso é muito importante para uma pessoa de caráter. Obrigado pela parte, vereadora. Agradeço, vereador Leandro. Convido o vice-presidente para assumir a presidência e fazer uso da palavra. Boa noite, excelências. Boa noite a todos que estão aqui na casa. São todos muito bem-vindos. Né, a gente passou por um momento aí mais drástico da pandemia, por isso precisávamos restringir o acesso à Câmara, como qualquer outro órgão, né, como qualquer outro local que reúne muitas pessoas. E agora a gente agradece e convida sempre a população para estar presente onde se discute matérias sobre a população de Tanguá. Quero agradecer aqui o secretário Eliezer Cardoso, secretário de Fazenda, que esteve aqui na Câmara já pela terceira vez para conversar com os vereadores sobre matérias importantes para o desenvolvimento da nossa cidade. Podem causar várias consequências, positivas ou não, mas precisam ser discutidas com os vereadores, para a gente conseguir sempre votar de maneira consciente, equilibrada, isso através do diálogo. Isso é muito importante. Quero também agradecer hoje a vinda do Elielson Teixeira, que ele é o diretor do setor de saneamento básico do nosso município. Elielson já é um servidor da nossa cidade já há quase 20 anos, é alguém que conhece muito o nosso município, e ele pleiteia, inclusive, num projeto que está tramitando aqui na casa, a transferência da diretoria, né, de saneamento básico, sair do meio ambiente para migrar para a Secretaria de Obras. Por quê? A Secretaria de Obras, de fato, é a secretaria que trabalha com a drenagem, é a secretaria que tem um orçamento maior, que consegue adquirir manilhamento, tem uma mão de obra, maior mão de obra do município, e hoje conta com uma equipe, arquiteto, urbanista, que vai conseguir desenhar melhor a questão do saneamento básico no município e vai também discutir bem com a nossa nova realidade, né, com a concessão da SEDAI, ou seja, no serviço de água e também no serviço de saneamento básico. A gente sabe que Tanguá possui uma estação de tratamento de esgoto. Quase ninguém tem conhecimento, né, dessa estação de tratamento, que infelizmente ficou sucateada nesses 8 anos. A gente não tinha nem bomba para bombear esse material e ser tratado na estação. E a gente espera agora que essa nova empresa consiga recuperar essa estação de tratamento. Inclusive, quero até destacar aqui, eu lembro que eu fui em um evento no Museu do Amanhã, e lá apareceu o mapa do estado do Rio. Você vê cidades grandes, Tamboraí, Rio Bonito, Casimiro, não tinha uma estação de tratamento, e Tanguá tinha uma estação. Então, isso é muito importante, a nossa cidade garantiu isso lá atrás, mas, infelizmente, não teve compromisso de dar andamento a esse trabalho, porque muitos não se preocupam com o saneamento básico, mas a gente sabe que é o que atrapalha muito o desenvolvimento do município, a garantia de saúde da população. Então, quero também agradecer ao Elielson e dizer que a Câmara com certeza estará envolvida na aprovação de parte desse projeto, que muda a estrutura organizacional da Prefeitura para avançar no serviço público. Quero também aqui agradecer a visita dos alunos do segundo ano do CIEP 252, que estiveram aqui na Câmara na sexta-feira, conseguiram encontrar o vereador Serginho, vereadora Márcia, vereador Adalto, vereador Alfredo, estavam na casa e conseguiram encontrar os vereadores, ficaram muito satisfeitos. Conheci a Casa de Leis, receberam também a nossa lei orgânica, nosso regimento interno, através da disciplina de temática cidadã. A gente precisa muito preparar o nosso jovem, nosso adolescente, a ser um cidadão consciente e
né, no futuro, ser também um vereador, ser um prefeito preparado para discutir política séria, para discutir um trabalho que faça jus, né, à nossa população. Obrigada, excelências. Convido a vossa excelência, a presidente, a tomar o seu lugar. Não tendo mais inscritos, passamos à discussão dos projetos de lei. Em primeira votação, projeto de lei do Poder Executivo, que cria elementos de despesa e autoriza a abertura de crédito adicional suplementar por excesso de arrecadação ao orçamento geral do município, no valor de R$ 589.977, em favor da Secretaria Municipal de Obras. Peço à primeira secretária que faça a leitura do parecer das comissões. Após a análise do referido projeto de lei, estas comissões conjuntamente reunidas e levando em consideração que o referido projeto se enquadra dentro dos ditames legais e constitucionais, dentro das atribuições conferidas ao prefeito municipal, consonante às diretrizes orçamentárias e ao texto da lei orçamentária anual. Em análise do que se trata o projeto, o mesmo visa abertura de crédito adicional suplementar, adequando a lei orçamentária anual para 2021, reforçando diversas dotações do orçamento vigente. O processo de suplementação, que é uma ação típica do Poder Legislativo, deixando claro que, ainda que o Executivo tenha percentual de remanejamento aprovado, não é impedimento de solicitar as devidas suplementações que achar necessárias. Resta declarado no anexo da mensagem as fontes que serão incrementadas, as anuladas, deixando claro que não utilizados para aquisição de insumos, para obras e infraestrutura. Dessa forma, encontra-se a presente mensagem madura para apreciação do plenário, estando dentro das normas legais e apta à aprovação. Sendo assim, essas comissões emitem parecer favorável à aprovação do referido projeto e contam com o apoio dos pares dessa casa para que também seja aprovado em plenário. Comissão de Justiça e Redação, Sérgio Gonçalves, presidente e relator, Gilmar Cordeiro, membro, Leandro Ferreira, membro. Comissão de Finanças e Orçamento, Gilmar Cordeiro, presidente e relator, Adalton Souza, membro, Leonardo Oliveira, membro. Em discussão, em votação, os vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Do Poder Executivo, projeto de lei que autoriza a efetuar remanejamento de dotação orçamentária no valor de R$ 50.000 em favor da Secretaria Municipal de Obras e Serviços Públicos. Peço também a leitura do parecer das comissões Justiça e Redação e Finanças e Orçamento. Em análise do que se trata o projeto de lei visando o remanejamento de dotação orçamentária da Secretaria de Governo para a Secretaria de Obras e Serviços Públicos do município, adequando a lei orçamentária anual para 2021, perfazendo uma alteração nas classificações, entendendo ser mais adequado que o mesmo esteja nessa secretaria. O processo de suplementação, seja ela em qual modalidade for, que é uma ação típica do Poder Legislativo, deixando claro que, ainda que o Executivo tenha percentual de remanejamento aprovado, não há impedimento de solicitar as devidas suplementações que achar necessárias. Resta declarado no anexo da mensagem o detalhamento do remanejamento da dotação, que necessariamente não transfere valores, mas sim a dotação para que possa ser realizado pelas secretarias municipais as ações necessárias em nosso município. Desta forma, entendemos ainda que cada gestão tem sua forma de gerir os recursos, delegando a cada secretaria suas competências. Nesse caso, foi delegado à Secretaria de Obras e Serviços Públicos. Assim, encontra-se a presente mensagem madura para apreciação no plenário, estando dentro das normas legais e apta para aprovação. Sendo assim, essas comissões emitem parecer favorável à aprovação do referido projeto e conta com o apoio dos pares dessa casa para que também seja aprovado em plenário. Comissão de Justiça e Redação, Sérgio Gonçalves, presidente e relator, Gilmar Cordeiro, membro, Leandro Ferreira, membro. Comissão de Finanças e Orçamento, Gilmar Cordeiro, presidente e relator, Adalton Souza, membro, Leonardo Oliveira, membro. Em discussão, em votação, os vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Também no Poder Executivo, projeto de lei que cria a Secretaria de Casa Civil e Relações Institucionais e dá outras providências. Peço também a leitura do parecer da Comissão de Justiça e Redação.
Após análise do referido projeto, essas comissões reunidas e levando em consideração que o referido projeto de lei se enquadra dentro dos ditames legais e constitucionais, dentro das atribuições conferidas ao chefe do Executivo, e entendendo as necessidades do município e da estrutura de cargos em comissão para o bom funcionamento da gestão municipal. Em análise do que trata o projeto de lei, que visa a criação da Secretaria da Casa Civil e Relações Institucionais na Secretaria do Município de Tanguá, tecemos as seguintes considerações sobre a matéria. Em primeira análise, não resta dúvida na competência do Executivo em propor a criação da Secretaria pretendida, mas paira dúvida se estaria dentro das proibições previstas na Lei Complementar 173, de 27 de maio de 2020, artigo 8º, na hipótese que trata o artigo 65 da Lei Complementar número 101, de 4 de maio de 2000, a União, Estados e Municípios, Distrito Federal e os municípios afetados pela calamidade pública decorrente da pandemia do Covid-19 ficam proibidos até 31 de dezembro de 2021 de criar cargo, emprego ou função que implique no aumento de despesa. Analisando a mensagem em conjunto com outros projetos do Executivo que ainda tramitam nessa casa, analisando o quantitativo de cargos e suas respectivas remunerações, mesmo não tendo a mensagem um estudo de impacto financeiro orçamentário detalhado, entende a Comissão de Justiça e Redação por se tratar de cargos que não importarão em aumento de despesa, visto que o município tem limite máximo de gasto de pessoal sob pena de reprovação de contas do gestor, não cumprir essa decisão. Ademais, compulsando o quadro de cargos do município, podendo constatar que os departamentos já existem, tratando-se de adequação à estrutura organizacional dos cargos. Superada essa ponderação, continuada a reunião da comissão, entende que o projeto é oportuno, visto que o município necessita de melhor gestão municipal, onde, conforme as justificativas, esse órgão irá coordenar, monitorar as diversas ações governamentais dentro das diretrizes do governo municipal, bem como as relações com os mais diversos órgãos governamentais, estaduais, federais, além dos municípios vizinhos, e ademais ações que outras secretarias municipais necessitem de apoio institucional junto aos órgãos. Não devemos entender como somente mais um secretário municipal ou alguns cargos em comissão, mas sim de adaptar a gestão pública municipal para que seja feita de fato a gestão dos recursos públicos em prol da população, não em politicagem em período de eleição. O projeto merece atenção do Legislativo, visto que quanto mais atribuições tiver uma secretaria municipal, mais ineficiente ela será. A nova pasta terá o condão de desburocratizar e otimizar as ações no segurança pública e defesa civil do município, pois é sabido que tanto o governo federal como estadual disponibilizam vários convênios para a implantação de ações na área da segurança, melhoria na defesa civil, onde a secretaria a ser criada irá melhorar muito os serviços oferecidos à nossa população. Desta forma, essa Casa de Lei, com espírito público, que deve ser o mais importante na esfera política do município, após a análise do projeto, emite parecer favorável à aprovação do referido projeto de lei e conta com o apoio dos pares dessa Casa para que esse parecer também seja aprovado em plenário. Comissão de Justiça e Redação, Sérgio Gonçalves, presidente e relator, Gilmar Cordeiro, membro, Leandro Ferreira, membro. Em discussão... Com a palavra, vereador Leandro. Presidente. Pode falar de onde se encontra. Obrigada. A vereadora Márcia citou meu nome aí, mas eu não assinei. Não sei se a Vossa Excelência viu. Votei na Secretaria de Esporte e Lazer. Ainda parabenizei o governo pela atitude, onde eu, vereador Adalto, se eu não me engano, o vereador Luciano, sempre fomos empenhados no esporte. Também a Secretaria de Segurança Pública, e não vou votar nessa Secretaria de Casa Civil e Relações. Cada um tem um pensamento, alguns podem votar a favor, outros podem votar sim. Sempre estou aqui para somar com o governo, independente de qual prefeito seja, eu quero o melhor para o meu município. A Secretaria de Esporte e Lazer hoje, ela ainda não está em certo ponto em funcionamento. O departamento ainda está englobado ainda na educação. E temos uma excelente profissional, a PIL. Excelente profissional. Quero ver alguém falar alguma coisa contra aquela menina. Ela dá vida, ela trabalha.
e tem também um corpo técnico muito bom junto com ela. E ainda não botou em atividade a Secretaria de Esporte e Lazer. Mas a Secretaria de Segurança, onde nós não temos uma mesa, nós não temos uma cadeira que eu saiba, já está nomeado secretário. E eu não sei se tem mais funcionário nomeado. Como pode uma pessoa fazer um excelente trabalho no esporte e lazer? Aprovamos aqui uma suplementação, se não me engano, quase 7 milhões para isso, se não me engano, tenho certeza. E está lá, ainda não foi nomeado. E uma Secretaria de Segurança, que eu não estou vendo em nada, mas tem nomeação. Uma Secretaria Civil e Relações hoje, a função de ajudar a governar, gerenciar, interagir todas as suas funções de assessorando o governo. É a mesma coisa de uma Secretaria de Governo. Qual é a função ali? Vai englobar o quê? Qual verba que vai chegar? Qual o dinheiro que vai chegar para aquela secretaria? E todos nós sabemos que toda secretaria, ela pode colocar o assessor para ajudar. Não tem limite o prefeito. Agora eu pergunto, será que essa secretaria está sendo feita mesmo para o melhor? Ou essa secretaria está sendo feita para colocar as pessoas para trabalhar, para colocar os cabos eleitorais que apoiaram o prefeito? Eu tenho minhas dúvidas. Como que o esporte e segurança, que nós precisamos muito, eu votei e torço que dê certo. E vejo muita vontade do governo em andar. Espero, nessa votação que eu estarei votando contra, eu não erre lá na frente. Se eu me arrepender, já vai estar votado, mas eu estarei ali pedindo desculpa, parabenizando o governo, porque eu torço para o melhor. Obrigado pela palavra, presidente. Em discussão, em votação, os vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Passamos às matérias em segunda discussão. Projeto de lei da vereadora Márcia Matos, que institui a criação de uma central de empregos para pessoas com deficiência. Peço à primeira secretária a leitura dos pareceres. Vou ler primeiramente o parecer do vereador Miller, que ele fez o parecer separado. Na condição de vereador presidente da Comissão Permanente da Defesa do Consumidor e Cidadania, verifico que o presente projeto é examinado. O seguinte parecer: com máxima vênia aos meus pais e respeitando sempre que a decisão do plenário é soberana, digo que seria muito óbvio se estivéssemos aqui apenas discutindo a relevância da matéria que, em comento, pretende fomentar a geração de emprego junto aos trabalhadores que têm alguma deficiência, mesmo porque essa questão seria muito mais justo do que confortável por todos, de uma forma unânime, avaliarmos só por esse ponto. Nesse interim, venho informar meus pares que aqui é uma casa de leis, no entanto, o centro da discussão deve ser debatido com a propriedade de ancorar essa lei de modo a promover a ação normativa nas matérias que chegam a essa casa como feito legal do regramento. A matéria em exame tem como notório e louvável objetivo de autorizar o executivo a criar uma central de empregos que possibilita a portadores de deficiência a busca e inserção dessas pessoas no mercado de trabalho. Desta forma, essa modalidade de projeto autorizativo, que versa sobre questão administrativa, versa que basicamente como sugestão a outro poder. Portanto, isso não coaduna com o regramento jurídico da lei. Tem que se entender que o poder legislativo legisla e o poder executivo executa, não podendo assim ter a interferência a essa inversão de valores. A Constituição Federal, no artigo 61, parágrafo 1, alínea 2, inciso 6, é muito claro em informar que é de iniciativa privada do chefe do Executivo dar início aos projetos de lei dessa natureza, onde entendo perfeitamente que essa ação da nobre parlamentar que contrapõe em sua justificativa, existem diversos projetos dessa natureza sancionados como o município Mafra, em Santa Catarina, Trajano de Moraes, no Rio de Janeiro, Muqui, Espírito Santo, entre outros. E por que não essa lei pode prosperar aqui em Tanguá? Vale só enfatizar que, observado todas essas leis constituídas nesse município, afirma com maior segurança que não tem efeito algum no regramento constitucional
segundo os respectivos do Tribunal Judiciário. E, no outro giro, o texto desse projeto ainda tem outro agravante no artigo 4º da proposição supracitada, além de sistematicamente entrar em conflito com o artigo 5º, ele incorre à inconstitucionalidade a ação de um poder legislativo determinar ao poder executivo prazo para a regulamentação de uma lei. Essa ação é vedada na Constituição Federal. Por fim, no artigo 5º, cito o nome do autor do projeto no corpo legislativo. Veja o que diz a Lei Complementar Federal de 98, que dispõe sobre a elaboração da redação e alteração de consolidação das leis, conforme determina o parágrafo único do artigo 59 da Constituição Federal e estabelece normas para a consolidação dos atos normativos que menciona. Artigo 7º. O primeiro artigo do texto indicará o objeto da lei e o respectivo âmbito da aplicação observado os seguintes princípios. A lei não conterá matéria estranha a seu objeto ou a este não vinculada por afinidade, pertinência ou conexão. Conclusão, diante do exposto dos motivos de fato e de direito acima aduzidos por essa comissão, entende que o projeto de lei em apreço com incorrer o vício de iniciativa recomendado à nobre vereadora para perfazer a indicação legislativa, seguida de anteprojeto com as ressalvas no artigo 5º, em obediência à Lei Federal Complementar 95/98, em seu artigo 7º, inciso 2º. Comissão de Direito do Consumidor, Defesa da Cidadania e Segurança, Miller Abreu, presidente e relator, Sérgio Aguiar, membro, Alfredo Marins, membro. Em análise, o que se trata o projeto de uma lei autorizativa, onde poderá o prefeito municipal implantar no âmbito do município esse programa de auxílio ao trabalho dos portadores de deficiência. Várias empresas privadas e até pública contratam os deficientes para trabalhar, ainda com suas funções limitadas, mas sempre é possível alocar em trabalhos para que possam ser realizados e inseri-los no mercado de trabalho e dar dignidade a eles. Como, por exemplo, a Alerj, os assessoristas são deficientes e prestam excelente serviço. As devidas adaptações à realidade do nosso município, que tem sua previsão no decreto regulamentar, para sanear qualquer omissão do texto da lei. Não vislumbra essas comissões qualquer impedimento legal à aprovação do projeto, bem como sua implantação. Desta forma, entende seus membros por emitir parecer favorável à aprovação do referido projeto e conta com o apoio dos pares desta casa para que também seja aprovado em plenário. Comissão de Justiça e Redação, Sérgio Gonçalves, presidente e relator, Gilmar Cordeiro, membro, Leandro Ferreira, membro. Comissão de Saúde, Alfredo Marins, presidente e relator, Márcia Matos, membro. Em discussão, em votação, os vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Gabinete do vereador Alfredo Marins, projeto de lei que dispõe sobre a criação do relatório Mulher no âmbito do nosso município e das outras providências. Peço também a nossa primeira secretária que faça a leitura do parecer das comissões. Em análise, o que se trata o projeto de lei que visa criar mais um mecanismo de proteção das mulheres para que com esses relatórios, após sua análise, valorar as ações que estão sendo prestadas nos mais diversos programas oferecidos em nosso município às nossas mulheres. Fato público e notório é que vários programas de atendimento às mulheres são oferecidos em nossa cidade. Ocorre que muitas vezes, após o primeiro atendimento, elas não voltam, não sabendo o motivo, e a compilação desses dados através de relatório irá certamente promover uma adequação dos serviços prestados, se necessário. Entende as comissões ainda não haver violação de dados das mulheres participantes dos programas, pois teremos de fato uma estatística em tempo real dos atendimentos e na qualidade dos serviços oferecidos. Não vislumbra essas comissões qualquer impedimento legal à aprovação do projeto, bem como sua implantação. Desta forma, entende seus membros por emitir parecer favorável à aprovação da mesma e conta com o apoio dos pares dessa casa para que também seja aprovado em plenário. Comissão de Justiça e Redação, Sérgio Gonçalves, presidente e relator, Gilmar Cordeiro, membro, Leandro Ferreira, membro. Comissão de Cidadania, Segurança e Consumidor, Miller Abreu, presidente e relator. Presidente, Sérgio Aguiar. Relator, Alfredo Marins, membro. Em discussão, em votação, os vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Do gabinete do vereador Miller Souza, o vereador incentiva
projeto de lei que incentiva a realização de seminário antidrogas em período determinado pela Secretaria Municipal de Educação no âmbito do nosso município e das outras providências. Peço também a leitura do parecer das comissões. Em análise do que se trata o projeto de lei, incentivar a realização de seminário antidrogas a ser realizado em data a ser definida pela própria Secretaria de Educação dentro do calendário escolar. O projeto deixa claro as formas de realização do seminário, deixando a possibilidade ainda de regular por decreto o que for omisso. Essas comissões entendem que é muito importante todas as políticas de prevenção às drogas, quanto mais puder ser feito em nossa cidade pela prevenção, criando conscientização das nossas crianças, que são o maior alvo das drogas. Não vislumbra essas comissões qualquer impedimento legal à aprovação do projeto, bem como sua implantação. Desta forma, entende seus membros por emitir parecer favorável ao referido projeto e conta com o apoio dos pares dessa casa para que também seja aprovado em plenário. Comissão de Justiça e Redação, Sérgio Gonçalves, presidente relator, Gilmar Cordeiro, membro, Leandro Ferreira, membro, Comissão de Educação e Cultura, Márcia Matos, presidente relatora, Alfredo Marins, membro, Felipe Carvalho, membro. Em discussão? Palavra, presidente. Com a palavra do Leonardo, pode falar de onde se encontra. Obrigado. Parabenizar o vereador Miller pela excelente proposta, vereador. Realmente um caso que atinge toda a comunidade e muito preocupante, né? Combatendo, incentivando, comunicando, né? Informando a população, né? Do problema social que realmente são as drogas. É muito importante. Parabéns pela sensibilidade, parabéns pelo projeto. E entendo perfeitamente que viável, né? Implantar na grade educacional, presidente, essa questão tão importante que, né, não é só Tanguá, atinge o Brasil, né, realmente o mundo, né, a questão das drogas. Então, feliz pela proposição do vereador. Em discussão, em votação, os vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto de lei da vereadora Márcia Matos, em conjunto com o vereador Leonardo Oliveira, que dispõe sobre atendimento aos animais doentes abandonados ou de propriedade de pessoas carentes, através de convênio a ser firmado com clínicas veterinárias particulares e da outras providências. Peço também a leitura do parecer da comissão. Em análise do que se trata o projeto de lei autorizativa para que o município possa firmar convênios de assistência veterinárias aos animais abandonados que sofrem acidentes ou maus tratos em nossa cidade. Ainda que existam pessoas que têm esse espírito humanitário em relação aos animais, precisa o município de fato criar políticas públicas para proteger os animais e ainda poderá o município criar uma clínica veterinária pública ou realizar convênios para atender as clínicas existentes, para de uma forma imediata prestar os atendimentos. À luz da legalidade, é pacífico a nossa legislação, que com a proteção animal deve ser também uma prática a ser adotada, dando ampla publicidade dessas ações. Entendemos ainda que o Legislativo, agindo de forma auxiliar ao Poder Executivo, tem consciência que o Prefeito Municipal poderá ainda, com sua grande capacidade, angariar emendas parlamentares para custear esses serviços. Dessa forma, essa Casa de Lei, com espírito público, que deve ser o mais importante na esfera do município após a análise do projeto, emite parecer favorável à aprovação do referido projeto de lei e conta com o apoio dos pares dessa casa para que seja aprovado em plenário. Comissão de Justiça e Redação, Sérgio Gonçalves, presidente e relator, Gilmar Cordeiro, membro, Leandro Ferreira, membro. Em discussão, em votação, os vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Não tendo mais projeto de lei, passemos às proposições dos gabinetes. Do meu gabinete, eu faço um requerimento ao prefeito de informações acerca do andamento da obra do posto de saúde do Bandeirantes 1. Faço indicação para que seja realizado um concurso de redação entre os alunos da rede municipal de ensino. Também indicação de criação de uma feira permanente de venda de produtos locais em nosso município e também a limpeza do córrego na rua 22 da ampliação. Em discussão, peço a palavra, peço ao vice-presidente que assuma a presidência para discutir as proposições. Obrigado,
Bem, excelências, primeiro uma indicação de uma feira permanente, né, que a gente possa apresentar nossos produtos agrícolas e também artesanais numa outra área, de repente na rua Dulce Lopes Garcia, pelo menos nos fins de semana. Na verdade, eu sei que é uma ideia do governo fazer essa feira, mas ainda não pôde ser realizada. E também lembrar, né, que o mercado do produtor logo estará pronto e também a gente pode apresentar essa feira permanente também lá no mercado do produtor. É, aqui, essa questão de limpeza do córrego é uma ação rotineira, né, que já está acontecendo na Secretaria de Meio Ambiente, e eu quero só formalizar esse pedido, mas sei que eles estão atentos à realização contínua desse trabalho. E aqui, quando eu falo da educação, a gente sabe do problema que nós tivemos na ausência, ao longo do ano de 2020, de políticas públicas na educação, atrapalhadas pela pandemia. Né? O governo anterior, ele ficou um ano sem promover ações aí remotas. A gente sabe que só lá no final, em novembro, que os alunos receberam as apostilas, as APNPs, para dar andamento aos seus estudos, e o que isso foi muito ruim para os nossos alunos. E agora, na quarta-feira, já anunciado o retorno às aulas, então isso é algo muito importante. Pelo menos a gente está esperançoso para que dê tudo certo, né? Porque a intenção não é torcer para que dê errado, a gente quer que dê certo, que as crianças voltem em segurança e que consigam retomar seus estudos. Quando eles ficam muito tempo parados, é difícil ter continuidade, né, no aprendizado, muitas vezes perde aquele contato com o professor, com as disciplinas. Então, eu espero que eles consigam fazer atitudes como essa, concurso de redação, concurso de matemática, concurso de várias áreas temáticas do ensino, para que a gente consiga trazer o aluno novamente para o interesse da sala de aula, o interesse de se continuar se aperfeiçoando. Aqui também no meu gabinete hoje, eu faço um requerimento acerca de informações da obra do posto de saúde do Bandeirantes 1. A gente sabe que o Bandeirantes 1 é um bairro que está em crescente expansão, né? Há 8 anos atrás tinham 3 mil famílias, hoje são quase 6 mil. Então, a gente sabe de uma obra antiga, desde lá do governo Carlos Pereira, em que houve um problema de topografia. A construção fez a obra na parte de um outro terreno, o que fez perder parte desse recurso, e a obra ficou parada durante 10 anos. E a gente não deu andamento a essa obra. Né? A gente sabe que na gestão pública existem algumas regras. Da mesma forma, vereador Léo, que esse posto de saúde aqui, no Centro 2, um posto maravilhoso, com uma estrutura grande, mais de 8 salas, que atenderia muito bem a população, mas se ele fica de uma gestão para outra, vai ter que fazer uma revisão no prédio, né, em toda a área desse imóvel, e é uma pena realmente de perder o recurso. E lá no Bandeirantes 1 é a mesma coisa. A gente convive com um posto de saúde que é alugado e que o governo começou a fazer uma obra, mas parou. Então, a gente quer entender aqui por que parou, porque sabemos que lá é um bairro que necessita muito de um atendimento de qualidade, como qualquer outro, mas a expansão populacional tem trazido muitos desafios. E a gente tem problema com assalto, enfim, é uma estrutura muito deficitária quando é o atendimento para aquele bairro do Bandeirante 1. Então, eu peço que o governo consiga avaliar o mais rápido possível para dar andamento a essa obra e a gente ofertar um serviço de qualidade. Obrigada, excelências. Convido a vossa excelência, presidente, a tomar o seu lugar. Em discussão, eu vou estar com a palavra do Leonardo. Parabenizá-la, né, por essa proposta sobre o Bandeirante 1, presidente. Algum tempo atrás, na Câmara também, nós pedimos, né, que se faça necessário, né, a construção do PSF, realmente, do Bandeirante 1. Eu até coloquei no nosso requerimento que fosse anexo ao CRAS, porque eu entendo que o funcionário do CRAS que vai lá na assistência, agente assistente social,
o agente social que seja, ele possa, ele vai ver a necessidade da população. Ele trazer ao agente de saúde realmente a necessidade daquela família que está passando. Que às vezes não é só um problema de doença. Não adianta nada curar o paciente, o agente de saúde lá dá o remédio necessário, mas seu armário está vazio. Então tem que trabalhar em conjunto a saúde e a ação social. Aí eu entendo que a gente vai conseguir dar mais dignidade à nossa população. E vamos juntos realmente ver, acompanhar esse processo, presidente, que realmente é tão importante, né, saber o que está acontecendo, tomar ciência desse projeto, que vai ser de grande utilidade para a nossa população. Parabéns. Em discussão, em votação, os vereadores que aprovam, permaneça como se encontram. Aprovado. Do gabinete do vereador Adalto Souza, o vereador lhe oferece uma moção de aplausos ao ilustre senhor Rafael Melo, atleta, competidor e também professor de jiu-jitsu em nosso município. Em discussão? Em votação, os vereadores que aprovam, permaneça como se encontram. Aprovado. Do gabinete do vereador Delson Franco, o vereador faz uma indicação solicitando que determine ao órgão competente a poda de galhos de árvores na rua Teófilo Bernardo, esquina com a rua João Batista Cáfaro, na Vila Corte. Em discussão, com a palavra, vereador Delson. Boa noite. Quero primeiramente agradecer, né, ao pessoal da prefeitura aí, do meio ambiente, por estar atendendo tão bem aí os moradores, né? Porque quando a gente faz o pedido, é para poder atender os moradores. Eu quero agradecer o pessoal do meio ambiente, pessoal da iluminação, todo o pessoal da prefeitura que está funcionando aí, tá? Está muito bom o serviço aí, o pessoal está gostando. Pessoal da Roçada, o pessoal da Capina, está de parabéns aí. E o morador, a moradora hoje, ali perto do ponto final da Stanek, me pediu ali para o pessoal tá fazendo uma poda ali em duas árvores ou três árvores que está atrapalhando ali a calçada ali. Né, isso é importante aí, a gente está atendendo os moradores, tá? Sem mais aí. Em discussão. Em votação, os vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Do gabinete do vereador Leonardo Oliveira, o vereador indica a Secretaria Municipal de Obras e Serviços Públicos, junto à Secretaria de Meio Ambiente, que faça quebra-molas e manutenção da rede de esgoto na rua Joaquim Maia, no Pinhão. Em discussão, com a palavra autor das proposições, da proposição, perdão, boa noite, presidente, demais vereadores, ao público que se encontra no plenário, é o que nos assistem pela TV Câmara. Presidente, esse meu requerimento foi com o nosso gabinete itinerante aqui no bairro do Pinhão e recebemos a visita de um morador ali da rua Joaquim Maia, nos comunicando sobre um problema ali. E vamos lá verificar, né? Olhar lá realmente o que aquela população, o que aqueles moradores daquela rua estão passando. E me assustei. Na frente da residência número 82 e, consequentemente, do outro lado, 83, presidente, acredito que deva ser uma rede de manilha que passe ali, cedeu. E ficou uma ondulação perigosa ali. Por incrível que pareça, obriga os veículos a diminuir a velocidade, né? E ao canto da rua, próximo ao meio-fio, na mesma direção, um buraco. Um buraco horrível, presidente. Jogaram ali algum material ali. Por acaso, eu tenho foto no meu telefone. E os carros... Tinha até um veículo parado com a roda próxima, tapando o buraco. É um problema junto da Secretaria de Obras, junto com a Secretaria de Meio Ambiente, para verificar se tem alguma manilha quebrada, né? Porque existe um problema sério. A água da chuva vem ali, cedeu
Não sei se quando foi feito algum serviço ali, não houve uma compactação adequada. Com o tempo, com o peso dos veículos, cedeu ali. E, junto ali, eu verificando o problema, uma moradora de um comércio, próximo ali ao problema, nos pediu que fosse pedir um quebra-mola. Não sei se algum colega já pediu esse serviço também, mas assim, venho só reiterar, se algum vereador pediu, peço desculpas e assino junto, retiro o meu requerimento sem problema algum. Mas são dois problemas ali. O problema do quebra-mola, né, depois do asfalto, automaticamente o movimento aumenta na rua, as crianças que estavam acostumadas a brincar ali, fica perigoso, então elas estão pedindo quebra-molas. Sei, né, que está sendo licitado, vai vir um asfalto quente para poder ser construído, não só ali, mas em várias ruas do município. Mas o que me deixou muito, muito preocupado foi o buraco e o asfalto cedendo, que já não é mais asfalto, está posto com terra, com saibro, e está cedendo. Então, os veículos vêm, tem que reduzir muita velocidade, praticamente parar para poder passar por ele. Então, é uma... reiterando o pedido do morador ali, que se pudesse ser feito ali, ó, Poder Executivo pudesse ir até o local e verificar realmente o problema e executar o serviço. Obrigado, fique com Deus. Em discussão, em votação, os vereadores que aprovam, permaneça como se encontram, aprovado. O gabinete do vereador Leandro Machado Ferreira, ele indica ao prefeito a troca de lâmpadas na rua Ipitangas, depois do sítio de Solange, em frente à casa de Carlos. O vereador também indica a limpeza do córrego no bairro do Pinhão, começando ao lado do Colégio de Arina até a pista BR-101. O vereador também indica que seja colocada uma proteção de ponte na rua Jobel José Cardoso, próximo ao posto de saúde do Pinhão. Em discussão? Palavra, vereador. Presidente, eu queria primeiro parabenizar o vereador Leandro. Só um minutinho, excelência. Questão, ele é autor da proposição, ele fala primeiro. Com a palavra, vereador Leandro. Pode falar onde se encontra. Obrigado, presidente. Presidente, todos, eu acho, creio que sabem o que aconteceu ali no sítio ali de Solange, do rapaz do lado, né, vereador Serginho? Houve um assalto ali, houve uma situação bem desagradável ali, onde eu quero pedir que dê uma atenção ali sobre essa iluminação, porque já é uma parte bem escura. A rua ela é bem estreita, devido o Aras ter invadido. Sempre conversei com o seu Ailton, com Cláudia, para ver a situação de topografia daquela rua. Então, tudo contribui ali para ter um assalto. O vereador Serginho conhece muito bem ali. Então, Fernando, aí para dar uma atenção aí sobre essa iluminação. Sobre a situação também do Valão, o vereador também Serginho, logo no início, pediu sobre aquela situação ali da limpeza, onde na época que foi colocada a manilha da BR-101, ali colocaram a manilha, poucas manilhas, onde que quando vem a tempestade forte, segura bastante, e o pessoal ali do peão ali acaba sofrendo com isso, porque imunda a rua ali, tudo ali, né? E quando a reta escavadeira estava lá no Bandeirante, eu tinha conversado com o secretário Bernardo, e ele falou que com 2 semanas aproximadamente iria lá fazer a limpeza. Só que aí a máquina foi para outro local, e até hoje ainda não está ali. Existem vários pontos, córrego, valões, que têm necessidade de ser limpo. Mas um dos 2 pontos principais de Tanguá para ser limpo é o do Bandeirante 2, perto do Colégio Zuquerina, e perto ali do antigo Sani Macumba, não sei se é ainda onde, que é horrível aquela área, e no Peão. Então, se o secretário pudesse dar uma atenção melhor a essa parte, essa situação aí, seria muito importante para a população. E também sobre a questão ali, não sei o que aconteceu, se derrubaram a proteção da ponte ali, porque a Secretaria de Saúde fez excelente trabalho ali no postinho ali, calçada, descida de cadeirante, excelente. E mais para frente está com perigo enorme, aquela proteção, ela caiu. Então, também o secretário desse uma atenção ali,
porque ali tem várias crianças naquela rua ali, muitas crianças mesmo, então é perigoso. Obrigado pela palavra, presidente. Em discussão. Olá, presidente. Com a palavra, vereador Adalto, pode falar onde se encontra. Todas as proposições do vereador Leandro são importantes, mas quero parabenizar, até que eu também estava pensando em fazer, e pedi o secretário Fernando, para dar uma atenção especial realmente daquelas lâmpadas ali, perto do sítio Solange, ali que vai para Ipitanga ali, porque realmente teve um fato muito constrangedor, assalto, né? Agrediram, se não me engano, fiquei sabendo que agrediram o morador do lado, perto da casa dela ali, onde o vereador Leandro está sempre frequentando aquela área, ele conhece muito bem como funciona aquele lugar, é um lugar muito isolado, muito abandonado, a gente sabe que aqui onde a gente frequenta, onde é bem, bastante movimentado, a segurança já é bem precária, imagine lá dentro daquele local, então tem pessoas ali idosas, pessoas que moram naquele lugar, residem naquele lugar e não tem segurança nenhuma, então pelo menos se o secretário Fernando desse uma atenção com carinho para essa proposição do vereador Leandro, vai estar atendendo não só o vereador Leandro, mas contra todos nós aqui que estávamos com esse pensamento, principalmente aquelas pessoas que moram naquele local lá. E seria muito importante se ele olhasse com carinho para essas pessoas ali, presidente. Parabéns, vereador. Discussão. Com a palavra, presidente. Com a palavra, vereador Sérgio Pinhar. Boa noite, presidente. Boa noite, demais vereadores, quem se encontra no recinto e quem nos assiste através da TV Câmara. Queria estar parabenizando o vereador Leandro Barbeiro pelas indicações, indicações de suma importância, principalmente para o bairro do Pinhão. Quando o vereador fala em iluminação pública, a gente tem questionado, tem buscado e fazemos até aquela pergunta: qual imposto vale mais, o da zona rural ou da zona urbana? Temos questionado e temos buscado isso. Entendemos que iluminação pública é questão de segurança pública. Tivemos esse problema lá no bairro do Pinhão, problema sério, onde pessoas foram mantidas como refém. Isso não pode acontecer. E dentro dessa ótica, queria estar parabenizando o prefeito por uma ação onde hoje contou com a Polícia Civil, Polícia Federal, Polícia Militar e Guarda Municipal. Isso é importante para que dá uma freada nessa crescente insegurança no município. E quando o vereador fala em limpeza dos rios, vereador, desde o mês de janeiro, esse edil protocolou pedindo a limpeza de todos os rios da cidade, principalmente do Pinhão, que sofreu grave problema aí nessa chuva de verão aí de dezembro para janeiro. E temos cobrado assiduamente, embora o secretário de Meio Ambiente tinha falado que era questão do INEA, governo do Estado, mas há poucos meses me informou que agora será o município que estará resolvendo. Falou que em breve estará levando essa demanda para o bairro do Pinhão. E também, quando o vereador fala na área de saúde, eu queria parabenizar o prefeito municipal que tem levado a saúde itinerante. No último sábado, levou a saúde itinerante no bairro do Pinhão. Isso é importante demais. Quem ganha são os moradores. E também queria deixar um relato aqui de vários moradores que têm nos procurado relacionado à clínica de Tanguá. Há muito tempo tem acontecido que os pacientes têm demorado 3-4 horas para ser atendido. Isso é inadmissível. Queremos que o secretário de saúde tome providência. A gente, como vereador, tem cobrado e ter levado essa demanda. Sem mais, presidente. Em discussão. Com a palavra, vereador Gilmar. Eu só quero complementar aqui a fala dos vereadores e a minha também na explicação pessoal, quando eu falei que hoje o tema, o debate mais importante é a limpeza dos rios do nosso município, por motivo das enchentes que está próxima, né, e a gente precisa realmente fazer essas limpezas nos rios. Ali no Pinhão, eu entrei com requerimento, já fevereiro ou março, pedindo que o prefeito entrasse contato com a autopista para ampliar a passagem de água no bairro da BR-101. Ali é apertado a passagem de água, então ali vem transformar em uma represa e as pessoas lá do bairro do Pinhão praticamente ficam alagadas.
Sabemos que tem dificuldade de limpar o rio, temos, que as casas das pessoas, porque praticamente o rio corta dentro do loteamento das pessoas, dentro da casa das pessoas ali, né? Mas o Poder Executivo tem que arrumar um jeito de estar limpando ali e arrumando aquele rio. Então, assim, é de grande importância que a Secretaria de Meio Ambiente se planeja para limpar os rios da nossa cidade e que o prefeito cobre a autopista para ampliar essas passagens de água. Não só ali, na BR-101, nós temos duas represas que represam a água do Pinhão. Na BR-101, com a passagem estreita, e lá, um pouquinho na frente, na linha férrea, a gente tinha ali a passagem estranha que não tem mais. Então, nós temos duas represas, que no caso represa uma enchente forte e alaga lá o bairro do Pinhão. Então, a gente precisa realmente tomar providência, resolver esse problema, poder dar uma qualidade de vida para aqueles moradores que todo ano sofrem com enchente lá no bairro do Pinhão. Obrigado, presidente. A parte. Em discussão. Em votação, os vereadores que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Vira brecha o vereador Felipe Carvalho. Ele indica ao prefeito a ação governamental, juntamente à Secretaria de Obras, para providenciar a troca de lâmpadas queimadas nos postes localizados na rua 69, no bairro do Bandeirante 2. E também o vereador indica ao comandante da Guarda Civil, senhor Wesley Lopes, que seja determinada com a máxima urgência a permanência diária de um guarda em frente à agência do Correios, no centro de Tanguá. Em discussão, com a palavra o autor das proposições. Boa noite, senhora presidente, demais vereadores. Eu vou quebrar o protocolo aqui, só um rápido comentário sobre o requerimento do vereador Leandro. Quero parabenizá-lo, também parabenizar o vereador Serginho do Pinhão e dizer que o bairro do Pinhão está muito bem representado, com vereadores que, de fato, atentam para as necessidades do bairro, inclusive a questão da proteção da ponte ali, fundamental, a questão da limpeza dos córregos, não apenas do córrego próximo ao posto de saúde, mas também na primeira ponte ali, após a delegacia da Polícia Civil, não sei se era um rio que foi diminuindo o seu fluxo, né? Se tornou ali uma grande rede de esgoto, e hoje mesmo alguns moradores reclamavam, e é importante nós nos atentarmos para essas necessidades. Eu faço dois pedidos, duas indicações. É, como o vereador Serginho disse ali muito bem, a questão de iluminação pública é sinônimo de segurança. Isso aí é fundamental, principalmente nas áreas rurais, nas áreas mais isoladas. É importante nós sempre atentarmos para isso. E eu venho fazer um pedido de troca de lâmpada na rua 69 do Bandeirante 2, a mesma rua que há duas semanas atrás, penúltima sessão, eu fiz um pedido para essa mesma rua relacionada às enchentes, pedindo a um técnico que visitasse aquele local para averiguar o motivo pelo qual todas as vezes que chove forte a rua fica alagada. E hoje eu faço um outro pedido referente à iluminação da mesma rua. O segundo pedido meu é referente à questão de trânsito ali próximo ao Correio, em frente à agência do Correio. Eu solicito ali a permanência de uma viatura da guarda, uma atenção maior da guarda municipal. Solicitamos aí ao comandante, ao Lopes. Nós temos ali, em uma das esquinas, nós temos uma farmácia, fluxo grande de pessoas. Na outra ponta nós temos um mercadinho, uma entrada e saída de caminhões para carga, descarga. Nós temos ali também a agência do Correio, temos um restaurante, temos ali o sinal. Então a movimentação ali é muito grande e nós já vimos situações desconfortáveis ali. Ainda esses dias eu vi uma briga ali de trânsito, horrível, situação constrangedora, torno a dizer, e isso coloca em risco a vida das pessoas. Existe a possibilidade maior de acidente. Eu tenho observado que muitos motoristas são negligentes e não respeitam o sinal de trânsito, colocando em risco pedestres, idosos, que também passam por ali. Então a gente pede, atendendo ao pedido de moradores, de pessoas que nos solicitaram, uma atenção maior da Guarda Municipal naquele trecho ali,
que é tão movimentado. Sem mais. Em discussão, em votação, os vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Do gabinete do vereador Valdemir Gomes, o vereador indica a criação do programa Entulho Zero. O vereador também indica ao seu prefeito que seja feita a pintura e uma limpeza geral no cemitério do município, localizado no centro da cidade. O vereador também indica ao prefeito a revisão da pintura e posicionamento de placas de sinalização na rua Manuel João Gonçalves, no centro, próximo ao supermarket. E o vereador também finaliza indicando a criação da Coordenadoria da Juventude no nosso município. Em discussão, com a palavra, vereador Valdemir. Boa noite a todos, boa noite, Vossa Excelência, os mais pares, vereadores, e aqueles que estão presentes aqui, e aqueles que nos assistem em casa, pela TV Câmara. Em primeiro lugar, roubando aqui um pouquinho do tempo aqui, presidente, eu quero parabenizar a todos os vereadores, né, que estão mostrando seus trabalhos, estão mostrando para que veio, cada um com sua maneira de ser, o seu jeito, e eu quero parabenizar a todos. Hoje está sendo uma sessão muito bacana, muito comentada, né, em respeito à nossa população, e isso é muito importante. E umas indicações aqui, primeiro, tem que agradecer, antes de ler aqui, quero agradecer a Deus primeiro, né, dessa oportunidade, mais uma vez, a gente está aqui lutando pela nossa cidade. E aqui eu fiz uma indicaçãozinha aqui, sobre o Entulho Zero, né, o programa do Entulho Zero. Nós já temos alguns municípios, principalmente em Volta Redonda, a gente já tem esse programa. E a gente anda aqui no bairro de Tanguá, a gente vê todo muito entulho diário, que o meio ambiente, às vezes, não sabe nem o que vai fazer mais. Que tira, daqui a pouco joga de novo, né? Tira, e o pior não é isso, que joga nas calçadas. E quando a reto vai tirar os entulhos na calçada, e acaba danificando as calçadas, quebrando. Então, eu tenho certeza que o prefeito Rodrigo, ele vai olhar com carinho para essa indicação, e criando esse programa, de repente conseguindo uma caçamba, né? Eu trabalhei muito em Niterói, nessas áreas, no Rio de Janeiro, e a gente encomendava caçamba para jogar os entulhos, e depois o carro ia lá e apanhava aquela caçamba, porque a nossa cidade realmente é muito entulho para tudo quanto é lado. E tem outro também aqui que eu fiz aqui, a pintura e a limpeza geral no nosso cemitério ali de Tanguá, né? É, a gente está sempre olhando lá, eu estou sempre indo lá, e a gente vê que precisa, sim, de uma pintura naquele cemitério. E fiz também aqui, a gente tem recebido muita reclamação com respeito à nossa população de Tanguá, com respeito à multa de carro. E aqui eu não estou fazendo crítica, eu estou pedindo aqui ao comandante, que é muito meu amigo, comandante Lopes, a sensibilidade, né, de reformar aquelas faixas. Tem placa ali que, de carga e descarga, que muitas pessoas estão surpreendendo. Eu conversando com o comandante, ele falou que a placa de descarga, ela tem 15 metros para trás e 15 metros para frente. Mas, na verdade, a população não sabe disso. Então, onde está o letreiro escrito lá, carga e descarga, a pessoa sabe que não pode parar o veículo, que vai ser multado. Então, eles param depois da placa. Mas, mesmo assim, eles estão sendo multados por falta de conscientização. Então, eu peço com carinho o comandante aí, o secretário, né, que ele venha rever essa situação aí, para poder estar ajudando a nossa população tanguaense e não penalizando eles com multa abusiva. E outra indicação que eu fiz aqui também foi a Coordenadoria da Juventude no nosso município. A gente vê que hoje no mercado de trabalho, principalmente para o nosso jovem, todos os currículos que é pedido, nós temos o Caixinho que trabalha aí no Cine, quando ele pede currículo, pessoas para trabalhar, eles pedem experiência. Então a gente vê que é muita pouca oportunidade para os jovens no mercado de trabalho, que muito não tem experiência porque não tem oportunidade. Né, sim? Então eu peço que
essa coordenadoria que vai ser criada aqui vai ser muito bom para os jovens, com a prevenção, que vai ajudar muito a juventude, atendendo às necessidades dele, esclarecendo sobre assunto também, sobre o perigo das drogas, informando sobre os efeitos das principais drogas consumidas, para que de alguma forma seja possível o afastamento desse jovem. E, na verdade, esses jovens são o futuro vereador da manhã, são os futuros prefeito, presidente, né, engenheiro, professores, e eles precisam ser acompanhados de uma forma especial. A gente tem até um trabalho, presidente, de coordenadoria lá no Rio de Janeiro, tem vários aqui, né? Dá para roubar um minutinho. A gente tem essa coordenadoria que foi um projeto de lei. Aqui eu estou fazendo para o prefeito somente uma indicação para que seja criado esse projeto. Mas lá no Rio a gente já tem esse projeto de lei, um projeto bacana. Vou estar até marcando uma agenda aí com o prefeito Rodrigo Medeiro, para que a gente pode estar sentando e discutindo sobre isso, para implantar essa coordenadoria aqui, para ajudar a nossa juventude. E o mais, eu agradeço, que Deus abençoe a todos. Em discussão, peço a palavra, falarei de onde me encontro, para parabenizar a Vossa Excelência, importantes colocações aqui na sessão de hoje. Realmente a caçamba de lixo é muito importante, tanto para o lixo quanto para o entulho, né, em áreas onde essa retirada não consegue ser contínua. Então, parabéns, Vossa Excelência, pelas indicações e também em relação à coordenadoria da juventude. Na própria sexta-feira, quando a gente recebeu os jovens do CIEP 252, ressaltamos o trabalho da LERJ, né, com o jovem, o Parlamento Jovem, o próprio município também, que a Câmara está instituída, o Parlamento Jovem, mas por conta da pandemia a gente não conseguiu dar andamento ao trabalho, mas ano que vem, se Deus quiser, a gente pretende retomar essa atividade também. Parabéns, Excelência. Em discussão, em votação, os vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. Não tendo mais proposições, passamos à explicação pessoal. Convido o vereador Leonardo Oliveira para fazer uso da palavra. Boa noite, presidente, demais vereadores, ao público que se encontra no plenário e ao que nos assistem pela TV Câmara. Venho aqui parabenizar o vereador Delcio, vereador, quando o senhor comentou sobre a questão das vans. Eu venho aqui, gostaria de ler, presidente, no dia 20 de abril, maio, junho, julho e agosto, sem resposta da empresa de transportes Rio Ita, aonde no dia 20 de abril nós solicitamos, perguntamos o porquê que ela retirou a linha Tangal-Alcântara, que atendia os bairros do Bandeirante 1 e Bandeirante 2. E nada de resposta, vereador. E eu, 4 meses se passaram, encaminhei um requerimento ao governo, presidente, para que enviasse para a empresa. E a empresa não respondeu, pelo menos não chegou ao nosso gabinete. E é preocupante, presidente. Um município com 35 mil, 37 mil habitantes, ficar aos cuidados, ao bem-querer dessa empresa, que já provou, se ela está 4 meses que não dá resposta, ela não está preocupada com o município. Tira um ônibus que atende a população e não está nem aí, e não responde o porquê, tem que ter um motivo. Ela deve ter um contrato, se é DETRO, se é Estado, se é município, eu não sei. E nem muito menos a população. E essa empresa, vereador, por incrível que pareça, ela coloca ônibus como ela quer. E a população fica no sol, na chuva, na rua, sem saber se vai ter ônibus ou não e que horário.
No meu tempo, presidente, há muitos anos, nos pontos de ônibus tinha uma placa que existia os horários dos ônibus. Acredito que os mais antigos devam saber disso. Pois não, vereador? E Léo, esses anos todos de Rio Ita, você vê que ele não tem um carinho com os passageiros, nem de fazer uma guritazinha para os passageiros. Você vê que daqui para Itaboraí, ali pro, não tem uma guarita que as pessoas possam ficar embaixo ali para tapar do sol e da chuva. Quer dizer, nós temos que começar a abrir as portas para empresas que queiram transportar com qualidade e com carinho o nosso município daqui. Nós temos que ter mais respeito com os nossos moradores. Os moradores aqui precisam de respeito, de carinho. Essas vans, por exemplo, que estão aí, de repente entrar ali pelo ponto final da Estaneca, rodar lá por dentro, bandeirante 1, bandeirante 2, já leva, já pega. Quando voltar de Alcântara, já entra ali no posto ali, já fazendo peão por dentro ali, rodando, deixando as pessoas aqui dentro, para dar conforto e qualidade às pessoas. Vai ficar Rio Ita, não sei. Poxa, nós temos aqui abrir as portas e eu tenho certeza que o nosso prefeito está aí para isso, para dar qualidade de vida para as pessoas, para dar conforto para os moradores de Itaguaí. Eu tenho certeza disso. Obrigado, Bruno. É isso, presidente. É uma ideia do vereador excelente. De repente, o nosso prefeito sentar com responsáveis dessas empresas, já que ele quer implantar o trabalho de transporte circular na cidade, vereador. Aí, a sugestão para essas, talvez essas vans, e legalizá-las. Se ela vai circular no nosso município, transportar os nossos passageiros, tem que se adequar às normas do município. Seguro, tem que ter uma vistoria para que elas sejam realmente sejam aptas a transportar os passageiros com segurança. Aí tem que ter fiscalização. Se vai ser do DETRO ou do município, mas cabe ao nosso Poder Executivo ter esse carinho. Então, se eu vejo que essa empresa não tem responsabilidade e compromisso de responder há 4 meses o porquê que ele retirou uma linha de transporte, ela não merece o nosso respeito. Obrigado, boa noite, fique com Deus. Agradeço o vereador Leonardo, perdão. Convido o vereador Miller Souza para fazer uso da palavra. Boa noite a todos mais uma vez. Queria aqui também dizer a minha fala, parabenizar a equipe da comunicação da Prefeitura, que continuam fazendo um trabalho de grande excelência. Lembrando que o motivo da gestão atual, né, do prefeito anterior, não era somente em não fazer, né? Até quando se fazia alguma coisa, não se dava visibilidade. Então, nós temos visto, né, a atuação contundente do secretário de comunicação, Chálio Conceição, assim como toda a sua equipe, a Yasmin Aguiar, a Duda Abreu, o Jonathan, todos eles estão fazendo um trabalho de grande maestria na comunicação, e isso é legal porque acaba informando para as pessoas as políticas públicas que vêm sendo realizadas no município. É válido destacar aí a rota do ônibus da Cruz Vermelha, né, com a equipe da saúde também, com a Ciele, a Suelen, a Ana Júlia, Nelimar, o secretário de saúde. Muito legal a gente ver as coisas acontecendo na cidade em favor da população. Então, quero comunicar que amanhã, aqui no centro de Tanguá, em frente à Secretaria de Fazenda, de 9h30 até as 4 horas da tarde, vai estar lá a equipe da saúde, juntamente com a ADFAT, prestando serviço de vacinação contra o Covid da primeira e segunda dose. Também vai ter o serviço de nutricionista à disposição e de odontologia também, e testes de HGT e PA. Então, essa semana agora, inclusive, eu estive ali no mercado do Paulinho, ali no Pinhão, né? Achei legal ali um diálogo que eu tive com uma senhora, que ela me perguntou como que eu avaliava o serviço da saúde do município, né? E eu perguntei a ela, eu falei, olha, a senhora quando faz o exame de mamografia aqui pela saúde pública do município,
como que a senhora faz? Ela me explicou, ah, tem que marcar, tem que pegar ônibus, ir no Rio Imagem, às vezes demora, né, no caso, até a gestão anterior. E aí eu falei, pois bem, agora a senhora que mora aqui na minha rua no Pinhão não vai mais pegar ônibus e atravessar a ponte. A senhora vai atravessar a rua e vai fazer a mamografia agora na Casa Rosa, que vai estar sendo inaugurada, se Deus quiser, até outubro. E isso mostra a preocupação não só do secretário de saúde, como do prefeito também, de poder estar disponibilizando esse benefício à população. Não somente o exame de mamografia, como também mastologista, que vai facilitar no diagnóstico. Quero também dar boas-vindas à rede de atacado e varejo e de eletroeletrônicos Casa e Vídeo, que eu tenho observado agora no início dessa noite alguns sites da região confirmando a vinda da Casa e Vídeo para o município de Tanguá, e a programação é que até dezembro seja inaugurado. A gente clama para que os empresários da Casa e Vídeo possam priorizar a contratação de tanguaenses. Eu estive observando aqui alguns sites aqui, até o Tanguá Notícias, outros sites aí, eu vi que confirmou de que a Casa e Vídeo realmente vai estar sendo inaugurada no município. Também destaco a presença do prefeito Rodrigo Medeiros e da primeira-dama Vanessa Medeiros nesse evento que ocorreu no Pinhão, né, no próximo Vila das Hortênsias, ali no Minha Casa Minha Vida, desse evento da Rota do Ônibus da Cruz Vermelha. É gratificante saber de que o gestor municipal está presente, está atuante, e que agora sim nós podemos dizer que o prefeito não sumiu. A gente vê o prefeito na rua, vê o prefeito trabalhando, se empenhando e dar o melhor para o nosso município. Sem mais para o momento. Obrigado. Agradeço ao vereador Miller. Convido o vereador Gilmar Cordeiro para fazer uso da palavra. Só para os demais vereadores, peço licença para tirar minha máscara. É, vereador Miller de Souza, eu vi aí contigo, eu estava lendo aí um caso aí numa página na internet sobre a Casa e Vídeo, né, que está para vir para Tanguá. Se realmente for verdade, que eu acho que é, isso já é fruto do ICMS, que nosso município já está aí vigorando 2%. Então, você vê, não será só a Casa e Vídeo, será muito mais empresas que vão instalar no nosso município por motivo desse projeto, que parece ser um projeto pequeno, mas para os empresários é muito, né, porque eles trabalham em cima de lucro. Então, dentro do Rio de Janeiro, nós só temos 14 municípios, tinha 4, há uns 3 meses atrás nós conseguimos, com o trabalho do prefeito Rodrigo Medeiros, que trabalhou muito em cima disso aí, e enquadrou o município de Tanguá nesse projeto de 2%, que é aprovado pela LERJ e dado pelo governo do Estado. Então, isso é fruto de um grande trabalho do Poder Executivo. Eu já quero, de antemão, parabenizá-los pela luta para o município de Tanguá, e, com certeza, essa Casa e Vídeo vindo para Tanguá, muitos empregos, né, a gente vai ter, e com as outras empresas que vão se instalar aqui, muito mais emprego virão para o nosso município. Então, parabéns aí ao prefeito por essa luta de conseguir esse incentivo dos ICMS aqui para o nosso município. Lembrando o vereador Delcio, que falou sobre transporte, eu em março de hoje, agora, março, fevereiro ou março, eu entrei com um requerimento, que essa casa aprovou, pedindo que o prefeito implantasse uma linha de vans intermunicipal no nosso município, para Alcântara, Niterói, Rio Bonito, Rio de Janeiro, e eu estou aguardando, né? Eu acho que isso não é tão fácil assim de chegar e resolver, precisa que o Estado abra mais concessão licitatória para poder a gente ter mais linha de vans. Então, se o Estado, no caso, que é responsável pela linha intermunicipal, automaticamente, se ele abrir mais vagas, está na hora de a gente se encaixar, tentar colocar aqui algumas linhas, algumas vans para outros municípios, que chama-se o transporte complementar de passageiro. Então, a gente também espera que esse momento chegue para que nós podemos implantar aqui a nossa linha de vans no nosso município. Quanto à JR, que o vereador Delcio estava falando aqui, é a antiga Covan, né? Eu já fui motor de van, já trabalhei nessa cooperativa, só que no final do ano eu pagava mais multa do que outra coisa. Então, é uma cooperativa, que eles são de seu João Reis, na época, que era até um deputado estadual, não sei se ainda é vivo, né? Então, isso aqui é antigo, esse João Reis é antigo, JR hoje é antiga Covan.
Então, assim, nunca conseguiu legalizar pelo Estado, sempre rodou por liminar. Então, a gente não sabe se essas vans que estão rodando no município de Tanguá hoje, se elas têm autorização do DETRO. Eu não sei. Então, espero que o Poder Executivo possa fiscalizar. E se tiver autorização do DETRO, tiver dentro das normas legais do transporte, o município também possa abraçar esse transporte. Agora, se não tiver dentro das normas, né, a gente sabe que o seguro de passageiro, de vans, não é, simples, não é um simples DPVAT. Né, tem outro seguro que a gente paga de passageiro, que é muito mais caro. Então, na maioria das vezes, os donos de vans, né, que compram uma van, quer trabalhar, não tem cooperativa, não consegue se encaixar, o que acha pela frente, eles vão, né, se filiando. Então, essa JR hoje, pelo que eu conheço, não é uma cooperativa de van, é legalizada pelo governo do Estado. Né? Mas eu espero que eles consigam se legalizar e também a consiga... Parte, tá? Só um minuto, vereador. Que eles consigam se legalizar nessa cadeia do Estado, que é o DETRO, e se legalizar, o município possa abraçar essa causa e montar, de repente, uma linha de transporte com esse pessoal. Até a parte, vereador. Ela realmente ela não é liderada pelo Estado. Ela é uma cooperativa que ela tem uma liminar federal onde autoriza ela a transportar passageiro. Né? Então, o que acontece? Você vê que ela é intermunicipal. Quando é intermunicipal, o nobre vereador sabe muito bem, quando é municipal, não rege ao município, tá alto, não rege ao município fiscalizar, isso é com DETRO, não é isso, vereador? Então, quer dizer... A partir do momento que ela está rodando, fazendo Itaboraí, nós temos que aproveitar para favorecer aos moradores do nosso município, aonde vai favorecer os moradores na passagem mais barata, na condição de andar com conforto. Se lá na frente a... Acabou aí? Acabou, então vai. Conclua, vereador. Então, eu só quero falar para Vossa Excelência que aqui ninguém é contra, não, a gente é a favor de implantar, mas tem que ter legalizada pelo DETRO, que é um órgão fiscalizador, né? É a Secretaria de Transporte do Estado que autoriza fazer a linha intermunicipal. Eu não sei nem porque tem uma lei federal que a gente está falando aqui de linha interestaduais, estou falando de linha intermunicipal, que liga um município do outro. Tem até uma lei federal que eu até desconheço, se essa lei federal é para quê. Mas eu espero esse pessoal da JR consiga se legalizar perante a Secretaria de Estado, para que nós podemos, de repente, aproveitar eles para se implantar aqui no município de Tanguá. Obrigado, presidente. Agradeço, vereador Gilmar, e convido o vereador Alfredo Marins para fazer uso da palavra. Boa noite, senhora presidente, e demais vereadores, a todos presentes e quem está assistindo à TV Câmara. Hoje eu vou usar a tribuna para todas as vezes que eu uso, eu parabenizo alguém. Parabenizar o secretário de Meio Ambiente. Na sexta-feira, andando pelas ruas, eu fui resolver um probleminha do meu carro e, olhando na rua, eu vi um buraquinho. Uma coisa assim muito estranha. Aí o vizinho virou e falou para mim: Alfredo, sobe aí no muro para você dar uma olhada. Olhei dentro de uma casa ali na rua Dulce Lopes Garcia, estava inundado, mas muita água mesmo. E eu fiquei olhando aquilo, falei: meu Deus, como é que esse pessoal anda nesse quintal? Aí tinha umas tábuas, né? Aí eu falei para o rapaz assim, que foi me mostrar: gente, isso é um absurdo, vamos ver o que pode. Aí a pessoa falou que já estava procurando ajuda e não estava conseguindo. Na mesma hora, peguei o telefone e liguei para o secretário de Meio Ambiente. Gente, é incrível. 30 minutos depois, eles estavam na rua já resolvendo o problema. Rapidinho resolveram o problema. Na mesma hora, depois eu saí, que eu não fiquei presente, que eu não fico nesses locais, né? Aí começaram a ligar para mim dizendo que o problema estava resolvido.
parabenizar o secretário de Meio Ambiente, o Bernardo, e parabenizar o prefeito, porque a atuação dos secretários é graças ao prefeito, que está dando direção certa a eles, para que o nosso município ande. Isso é muito importante. Muito obrigado, senhora presidente. Agradeço ao vereador Alfredo Marins, não tendo mais inscritos, declaro encerrada essa sessão, já agradecendo a presença de todos e também informar que haverá cobertura da entrega das moções aos agraciados pelo vereador Miller Souza, marcando então a próxima sessão para o dia 2 de setembro, às 19 horas. Fiquemos todos com Deus, boa noite.